Boa tarde. Então, estamos aqui para a nossa nona live do curso Google na Sala de Aula, de professor para professor. E hoje, muitas emoções, pois é o nosso encerramento. Então, gente, estamos aqui com nossos convidados especiais. Mas antes, eu vou passar uns recados para vocês, tá? Para os professores que estão participando do nosso curso no Classroom, certo? Vou abrir minha tela aqui. Bom, o tema da nossa live de hoje, como todos já sabem, é Google Site. E que recado eu tenho para vocês? A nossa atividade final do curso será no Moodle, no portal da educação, né? Então, vocês terão que acessar o nosso Moodle lá, onde está o nosso curso, para poder fazer a atividade final. Não vai estar no Classroom, como de costume, em todas as lives, certo? Mas no Classroom vai estar o link para acesso ao Moodle e um videozinho explicativo de como acessar. O prazo para as atividades do curso ficarão aberto até dia 30 de outubro. Então, quem ainda não conseguiu realizar todas as atividades, tem até o dia 30 de outubro para fazer as atividades. Agora eu vou passar para vocês um videozinho explicativo de como acessar o nosso Moodle, o ambiente do curso, tá bom? Olá, sou a professora Eliane e vim aqui para mostrar para vocês como vocês acessam o Moodle do nosso curso para poder realizar a atividade final do curso, tá? Então, a primeira coisa que vocês vão fazer é acessar no navegador da internet o portal. Então, portal.educação.rs.gov.br. Digitam, acessam esta página aqui, tá? Nesta página, o nosso portal está com um novo layout, vocês podem ver. Nós vamos clicar aqui em Faça o seu login. Aqui vocês vão colocar o CPF de vocês, a senha. Caso vocês tenham esquecido a senha, vocês vão vir na opção Esqueci a senha, inserir o e-mail e vai ser enviada uma nova senha para o seu e-mail. Se você tiver problemas com o seu e-mail, pode entrar em contato conosco, que nós vamos ajudá-lo nesta questão. Então, colocando CPF e senha, vamos clicar em enviar. Nesta opção aqui, você vai entrar como participante, tá? Pronto, já aparece o nome aqui, ó, aparece o nomezinho aqui. Agora, eu vou clicar aqui em acessar EAD. No EAD, ele vai aparecer aqui os cursos, eu posso vir aqui em meus cursos, se caso não esteja aparecendo aqui no meio, e vou procurar o meu curso. Então, está aqui, curso Google na sala de aula
de professor para professor. Pronto, eu estou aqui já na página do curso e vou ir na aba avaliação final, certo? Mas antes eu vou mudar o papel aqui para participante para mostrar para vocês como vocês vão visualizar. Então, aqui, ó, avaliação do curso. Vou clicar no botãozinho e vai aparecer aqui embaixo, ó. Clique no link abaixo para abrir o formulário de avaliação. Então, você vai clicar neste link aqui e vai abrir o formulário de avaliação. Então, você vai aqui tentar responder o questionário agora. Então, você vai clicar nesta janelinha aqui e vai começar a fazer a sua avaliação, tá? Depois que você fez a avaliação, terminou, você volta aqui para a página inicial do curso e vem aqui e faz a avaliação do curso, tá? É muito importante que você preencha este formulário aqui para nos dar um feedback do nosso curso, certo? Da sua participação e do nosso curso também, para que possamos melhorar nas próximas edições. Então, vem até aqui embaixo, depois clique em enviar. Nós vamos receber as suas respostas, certo? Então, vocês têm duas atividades para fazer aqui. Uma que é as questões da avaliação final e avaliar o curso, certo? Feito isto, marca no quadradinho aqui que está pronto, ó, marca OK, e pronto. Já terminou o curso, só aguardar a liberação do seu certificado, certo? Muito obrigada e qualquer dúvida, estamos à disposição para ajudá-los. Um abraço. Bom, e para continuar, né? Agora vou começar a chamar os nossos convidados especiais. Para a nossa live de hoje, nós temos convidados aqui, e a nossa primeira convidada, que nós vamos chamar para falar sobre Google Sites, é a professora Ana Agostini, é gestora de projetos Jovem RS do Centro de Gestão e Inovação da Seduc RS. Então, chamando a professora Ana. Boa tarde, pessoal. Estão me ouvindo bem? Sim. Bom, muito prazer em estar aqui. Hoje eu vou falar um pouquinho de uma coisa muito interessante que vai ser bem proveitosa para vocês criarem com os alunos, criarem para coisas pessoais também, que é um site. Tempos atrás, nós, professores, criávamos blogs. E as empresas criavam sites, porque elas podiam pagar desenvolvedores, pessoais especializados, né, para fazer um site bonito. Hoje em dia, não precisamos mais disso. Por quê? Porque o maravilhoso Google nos resolveu essa questão. E nós também, simples mortais, podemos ter um site. Então, eu vou compartilhar minha tela aqui, sem delongas. Tá? E vou colocar para vocês. O que é um site? É um canal de comunicação na internet para compartilhar informações com outras pessoas, né? Que informações são essas? Qualquer informação. O que eu quiser compartilhar, claro, né? Dentro das normas. Também, quem são as pessoas? O mundo inteiro. A gigante Google revolucionou o acesso ao site, tornando simples, intuitivo e fácil. O que que a gente pode com o Google Sites? Podemos criar sites sem ter experiência de programação, nem conhecimento de códigos, tá? Podemos convidar outros editores para trabalhar conosco em tempo real. Isso é muito interessante, porque eu vou fazer um site, alguém vai me ajudar, e no mesmo momento que eu estou colocando um texto, a pessoa está procurando uma imagem, já vai colocar. Então, é cooperação mesmo, né? E podemos também otimizar automaticamente o site para dispositivos móveis ou computadores. Então, à medida que eu estou criando, eu já posso ir olhando como ele vai ficar no celular, no meu computador ou no meu tablet.
E as pessoas também podem acessar esse site, né, no seu celular, em qualquer lugar que esteja, no seu computador, tanto faz, tá? Bom, tudo bem? Entendido, pessoal? Então, agora eu vou dizer para vocês quais os passos para criar um site. Primeira coisa que a gente tem que ter é uma organização. Não vou chegar lá, abrir e depois ficar pensando o que eu vou fazer, né? Então, eu vou ter que pensar um nome para o meu site, o domínio do site, um texto de apresentação, algumas imagens, quantas páginas eu quero que o meu site tenha, quais as páginas, né, o título dessas páginas, né, e também deixar bem à mão o meu login e senha do meu gmail.com, certo? Então, pensem bem. Todas as pessoas podem ter um Gmail. Nós, professores, a maioria aqui é professor, nós, professores, temos o e-mail arroba educar. Como é que eu sei que eu estou no meu e-mail arroba educar? Olhando aqui, ó. Aqui está a foto que eu escolhi e também está o brasão do Estado na Secretaria de Educação, ó. Certo? Então, eu sei que aqui eu estou no meu e-mail arroba educar. Ah, mas eu não quero fazer pelo meu e-mail arroba educar. Então eu vou na minha fotinho e procuro por qual outro e-mail, Gmail, que eu quero utilizar. Ó, aqui abriu outro. Geralmente o meu computador abre sempre o mesmo e eu tenho que procurar o meu outro e-mail. Ah, abriu aqui, certo? Mas eu vou fazer pelo Educar. Então, vou voltar lá, ó. Vou aqui na minha fotinho e vou pegar o meu, ó, arroba educar.rs.gov.br, tá? Ana, qual é a Sim. vantagem de eu usar o Educar e não o e-mail convencional? Nenhuma. O Educar, ele te dá mais ferramentas ali na suíte, né? E o e-mail convencional, não. Mas aqui, em termos de site, nenhum dos dois. Os dois já estão atualizados e eu posso escolher. Eu vou usar aqui. Eu Até vou em usar. espaço? Ah, é, até em espaço. Tá bom, obrigada. Eu vou usar esse aqui, o e-mail do cara, porque nós estamos aqui falando com o professor, tá? Então, estou no meu e-mail do CAR e esses 9 pontinhos aqui me dão acesso às ferramentas Google, os aplicativos que o Google dispõe para a suíte Educar. Ó, então, ó, se vocês forem pegar um Gmail comum, vocês vão ver que tem menos aplicativos disponíveis. Olha aqui. Bom, eu quero fazer um site, então vou escolher o aplicativo, o ícone sites. Está aqui ele, ó, Google Sites. Tranquilo? Tudo bem? Eu gosto de, quando eu dou uma aula, uma formação, eu gosto que as pessoas já vá fazendo, já vá aprendendo e amanhã mesmo já vão aplicando lá na sala de aula com os alunos. Então, eu estou fazendo passo a passo e o basiquinho para vocês amanhã já terem um site de vocês. Cliquei nele e ele vai me abrir esta telinha, ó, sites, certo? Estão enxergando. E aqui tem vários modelos. Esses aqui são os modelos que eu tenho já criando, ó. Que alguém compartilhou comigo, não foi só eu que criei, né? Vários modelos. A gente pode escolher o modelo que quiser e não precisa começar do zero. Eu posso pegar qualquer um desses, vocês também, e ir adaptando, trocando a imagem, trocando o texto, né? Mas hoje eu vou pegar um branco, tá? Para nós começarmos a partir do zero, certo? Cliquei nele. Minha internet está demorada. Demora um pouquinho. Se não tiver abrindo, é culpa da internet, não é culpa do site, porque ele é bem acessível. Certo.
Certo, veio, olha, olha como ele veio aqui, ó. Tudo clicável, ó. Olha a mãozinha ali, tá? Bem, o que, que eu vou fazer então? Primeiro eu dou uma olhada geral para ver como ele é e depois eu vou começar aqui. Ele tá um site sem título, então eu vou ter que botar o título do meu site, tá? E eu já preparei isso aqui. Já preparei o material. E o nome que eu escolhi foi Ensinando com o Google Sites. Não. Ensinando com o Google Sites. Não, depois eu troquei, ó, pessoal, para esse nome mais bonitinho aqui, ó. Criando e Inovando. Copiei do meu documento, já estava prontinho. E volto lá no meu site sem título. Coloco ali, Ctrl V, pronto, já temos o nome do meu site. Tá? Se eu clicar aqui, ele copia o nome. Certo? Agora, então, eu vou adicionar um logotipo. Isso pode ser uma imagem que eu tenho escolhido. Já deixei preparadinha no meu computador, então eu vou clicar aqui, e ele, imagem da marca, ó. E eu tenho duas opções, selecionar no meu, meus arquivos ou então fazer upload no meu computador. Eu deixei lá no computador, vou fazer upload, ele já abriu aqui e eu quero botar esse aqui, ó, brasão do RS. Já selecionei ele, ó, e já vou aqui em abrir, tá? Isso porque eu fui organizada e deixei tudo prontinho, senão... Se fosse em outro momento, eu ia ter que procurar lá nas minhas imagens, qual a que eu gostaria. Né? Muito bem, ó. Aqui está o meu logotipo, botei o brasão. Aproveito que essa tela está aberta, tá? E vou ver as configurações. Configuração de navegação, tá? Ó, o modo de navegação que a pessoa vai abrir e vai começar pelo início. Que opções eu tenho? Vou colocar tudo pela lateral. Vou deixar. Navegação é procurar as páginas do site, né? Eu vou deixar ela aqui no início. Ah, posso botar para o lateral, vamos ver como é que fica. Tá. A cor, eu posso escolher aqui nas opções, ó. Transparente, branco ou preto. Vou deixar transparente. Certo? Tudo bem aí? Imagens da marca. Imagens da marca, já botei a minha imagem aqui, tá? Poderia alterar cores, mas não tem como, porque ela tem essas cores pré-estabelecidas, né? Ferramentas dos leitores, tá? Então, aqui eu tenho que ler, né? Então, ó, mostrar o horário da última atualização da página, sim. É bem interessante, porque às vezes a gente entra no site e tem uma notícia lá, fulano morreu. E a gente não sabe, já tinha morrido, morreu, vai morrer, né? Então, ter a data da página é importante. Mostrar formulário de contato também, se eu quero que as pessoas interajam comigo a partir do site, eu posso colocar um formulário de contato. Tá? Os links são aqueles acessos que eu dou nos meus textos, alguma coisa, né? Então, deixar eles ativos, mostrar eles é importante também. Deixei tudo assim, certo? Vou para análise. Tá? Então, análise, eu entro então com o Google Analytics. Ele me diz quantas pessoas entraram no meu site, as páginas que buscaram, quanto tempo ficaram. Depois, mais para o final, eu vou mostrar aqui, tá? Então, certo. E agora, o banner aviso. Então, o banner vai ser exibido em cima do site, aqui, tá? E eu quero mostrar banner ou não? Botei aqui. A cor do banner, escolho. Tá? Deixa eu ver. Deixa eu escolher uma clarinha, não sei. Aqui, se eu quiser botar uma mensagem, tá? Eu coloco aqui, olá.
Olá, estamos aqui para aprender. Estamos aqui para aprender, certo? Se eu quiser eu colocar um botão e um link para algum outro lugar, tá? E abrir nova guia, também posso, ou todas as páginas. Então, vamos ver. Quando eu botar links, eu quero que abra nova guia. Tá? E todas as páginas. A visibilidade dele. Muito bem. Configurei aqui, mais ou menos. Se por acaso eu configurei alguma coisa que depois eu não gosto, eu posso voltar aqui e fazer tudo de novo. Tá, ó. Olha aqui, ó. Ele apareceu aqui. Tá? Se eu não gostar, eu posso ir aqui e tirar. Tá? Criando e inovando o nome dele. Tá? O logotipo está aqui, se eu quiser. Ele sempre me dá a oportunidade de eu poder trocar. Ó. Título da página. Bom, então o meu site pode ter quantas páginas eu quiser. A Eliane me perguntou do limite de páginas. Realmente não sei, vou pesquisar, depois eu digo para vocês. Se alguém souber, pode colocar ali no chat. Então, agora eu vou criar essa primeira página. O nome é esse, e nessa primeira página eu quero colocar um título de efeito, né? Então, eu pensei nesse título aqui, já deixei separadinho. Sempre eu vou procurar um título, um nome, que diz respeito ao que eu quero mostrar no meu site, né? Eu não posso, eu não vou querer botar um título que não tem nada a ver, daí as pessoas não vão se identificar e não vão achar. É, não tem. Ah, pouquinho. Aí veio tão pequenininho que eu não vi. Bom, olha só. Veio pequeno, mas eu tenho muitas opções. Aqui, texto, eu vou querer que ele seja bem grandão. Título. Tá? Eu vou querer que ele esteja em negrito, não quero itálico, quero centralizado, certo? E não vou botar link nele. Muito bem. Ah, não ficou legal, né? Então, eu posso ainda puxar assim, ó. Deixa. Isso, ah, mas olha só, escrevi errado. Vou ter que apagar, vou ter que fazer o quê? Simples. Apaga. Pronto. Certo? Isso, muito bem. Agora eu vejo que esse banner que está aqui é um banner muito simplinho. Eu posso escolher outro, né? Então eu vou aqui, ó, alterar imagem. E vou lá no meu computador buscar o que eu já tinha deixado separadinho, tá? Que é esse aqui, olha só. Ele já até deixou marcadinho, ó. Abrir. Coloquei esse banner aqui, tá? Se não gostar, eu posso tirar. Aqui ele vai se adaptando, ó. Ao tamanho, certo? Muito bem. Vou mostrar para vocês essas barras aqui. Aqui me mostra que, à medida que eu vou fazendo, ele vai salvando. Se ele não salvar, ele vai deixar aqui que não salvou. E eu vou olhar aqui que a minha internet caiu, tá? Porque ele salva constantemente. Aqui, se eu fiz alguma ação que eu não gostei, eu posso desfazer. E também posso refazer uma que eu desfiz, né? E aqui é o visualizar, como ele vai aparecer no celular, no tablet e no computador. Depois nós vamos ver, por enquanto tem pouca coisa, não tem graça, tá? Aqui é gerar um link para mandar para as pessoas abrir o meu site. Tá? E aqui, então, é compartilhar com as pessoas. Ó. Então, aqui eu quero que alguém me ajude a fazer esse site. Então, eu vou colocar o e-mail dela aqui, certo? Mas é uma coisa. Ó, escrevi ele e já apareceu a Eliane. Vou botar ela aqui para me ajudar, tá?
Eu vou dizer que ela é editora, já está aqui, mas se eu não quisesse que ela escrevesse, eu podia dizer que ela só vai ler e olhar, né? Não vou fazer isso com ela, porque ela fica brava comigo, certo? E vou enviar, posso escrever aqui, Eliane, faça favor, dá uma olhadinha e me ajuda, tá? Não vou escrever nada, mas poderia. E vou enviar. Ela vai receber um e-mail com esse convite e vai abrir, certo? Então, eu estava nesse aqui, ó. Compartilhar com outras pessoas. Aqui nas configurações, tá? Aparece novamente aquilo que eu já fiz, ó. Antes eu tinha, lembra que eu disse, eu vou aproveitar que já está aberta, ó. Certo? Mas eu posso vir por aqui também. Certo? O que que vocês acham de eu mudar esse aviso de banner? Ficou muito clarinho? Tudo eu posso mudar a hora que eu quiser, certo? Os três pontinhos são mais opções. Aqui eu vejo o histórico das versões. Eu alterei o meu site, ou a Eliane alterou o meu site, eu quero ver o que ela fez, como é que era antes, tá? Aqui. Quero duplicar o meu site. Tem um monte de material e eu fiz um site para a quinta série B. E agora eu quero fazer para a quinta série A. Então, eu duplico, dou uma mudada ali no que for necessário, né? Informar algum problema, ajuda e fazer um tour pelo site, tá? Por enquanto, não temos nada que fazer, porque está muito pequenininho. Tá? Aqui Olha no. lá, Ana. Oi. Eu já entrei. Ah, Olha eu excelente. lá. Ah, isso, eu já ia falar isso. Ó, quando a Eliane entrou, ela já apareceu aqui, ó, a fotinho dela. Por isso, pessoal, que é importante a gente botar a fotinha no e-mail. Tem gente que não gosta de botar foto, mas bote alguma coisa. Se ela não tivesse botado nada, eu não saberia que era ela. Assim eu sei, estou olhando a foto. Se ela não gostasse da foto, de botar foto dela, ela poderia botar uma figurinha que eu identificasse ela pela figurinha e as outras pessoas também. Então, sempre vocês entrem nas configurações do e-mail de vocês e coloquem lá a sua fotinha, tá? Bom, depois que o meu site está legalzinho, assim, que eu acho que ele já pode ir para o ar, eu posso publicar, certo? Não vou fazer isso por enquanto. Agora eu vou aqui para essa caixa do lado. Olha as opções que eu tenho: inserir coisas de qualquer tipo, está tudo aqui. Inserir páginas, ó. Por enquanto eu tenho uma página só e o nome dela é Início, tá? E também escolher temas, ó. Certo? E é isso que eu quero fazer agora. Vocês viram que ele tá assim muito mortinho, né? Apesar de estar bem colorido. Então tem vários temas. Eu estou nesse aqui que é o tema simples. Tem esse aqui. Ele ficou um pouquinho diferente, fez essa linha aqui, tá? Esse outro fez uma caixa, ó, ao redor e trocou essas cores, né? Esse aqui põe essas duas linhas. Que nem apareceram, porque são linhas brancas. Posso trocar a cor também, ó. Certo? E tem esse aqui, que é o que eu mais gosto, impressão. Eu gosto dele porque ele sublinha grande assim. E eu posso escolher umas cores bem alegres, ó. Então, essas cores ele procura conforme a que eu já escolhi aqui. Vamos ver como é que fica o amarelo na linha. Esse verde aqui já tem, né? Eu acho que eu tenho que botar esse aqui, né, pessoal? Porque os outros já tá bem colorido. Esse aqui tá muito colorido, então vou botar esse, tá? E posso também escolher mais cores aqui, ó. Tá? Posso também escolher o estilo da fonte. Não tem muita opção, mas sim, ó, maiúsculas, franco e enroll. Deixa eu ver. Essa aqui. Ficou pequenininho. Não sei o que está acontecendo, que ele me trancou aqui. Me barrou. Vamos ver essa aqui. É, acho que essa está mais bonita. Pronto.
Certo? Bem explorado isso aqui nos temas? Muito bem. Vocês podem brincar bastante aqui, botar, procurar letras, tudo, né? E basta ter tempo. E se não gostou, troca tudo. Não faz mal. Fica uma semana de um jeito, muda para outra, é muito legal. Agora, então, eu vou aqui em páginas. Eu já tenho essa página aqui, tá? Digamos que eu quero que tenha mais uma página, né? Então, eu vou aqui, ó, já tenho essa que é a página, isso. Vou aqui, tá? E posso duplicar esta, tá? Ou então, daí duplicar, a vantagem é que depois eu só troco alguns detalhes, né? E já tenho ela quase pronta. Ou então eu vou aqui, ó, em nova página. Tá? Aqui em nova página eu vou botar o nome dela. Aquela é o início, essa aqui eu vou botar sobre nós. Sempre a gente deve explicar de quem é aquele site, né? Se identificar, certo? Ó. Esta página sobre nós. Como eu botei, eu tinha escolhido lá nas configurações que eu queria a navegação aqui, ó. Aqui, ó. Quando eu clicar nos palitinhos aqui, ó, as linhas horizontais, eu vou então navegar e poder escolher as páginas. Início sobre nós. Se eu tiver 10 páginas, elas estarão todas aqui. Tá? Vou lá para o início, porque eu criei meu site e não disse nada. Disse, olá, estamos aqui para aprender e deu, né? As pessoas ficam perguntando, aprender o quê, né? Não deu nenhuma dica, aprender o seu site. Tá? Muito bem, agora eu vou, então, nesse menu de inserir. Tudo que eu quiser botar no meu site, eu vou inserir. Então, estou aqui com o meu banner, quero inserir uma caixa de texto. Ela já aparece aqui e eu vou colocar um texto. Vamos ver se eu tenho um textinho aqui que eu já tinha preparado. Vou botar esse aqui. Vou botar esse textinho aqui, tá feito aqui, botei o texto. De novo, ó, botei o texto, ficou pequenininho, então eu vou aqui. Quero que ele não é um título e nem é um texto normal, porque o texto normal ficou muito pequeno. Então eu acho que ele ficaria bem como subtítulo. Ou, quem sabe, esse título aqui. É, acho que ficou melhor assim. Seja bem-vindo ao Criando e Inovando e crie seu site. Bem. Se eu botar aqui, ó, vai ficar mais legal. Bem-vindo, tá certo, Eliane? Uma coisa assim, ó, que a gente tem que cuidar. É bem traço 20, e tem o hífen. Tem hífen, né? Uma coisa isso. Que temos que cuidar é de fazer certo aqui, no documento, tá? Porque o documento, às vezes, tu pode configurar para te mostrar os erros. Aqui ele não mostrou, ó. Deixa eu ver. Ó, agora ele mostra. Se eu botar o if, ele aceita também, ó. Tá? Porque lá no site ele não corrige. Então, muitas vezes a gente pega um site lindíssimo, cheio de erro. Não pode, gente. Temos que fazer bem certinho. Nós estamos comunicando e temos que usar a língua culta correta. Então, seja bem-vindo ao Criando e Inovando e crie o seu site, tá? Muito bem, estou aqui. Poderia mudar para sejam bem-vindos, né? Certo. O que mais que eu posso fazer aqui? Eu poderia querer linkar isso em alguma página que falasse mais sobre site. Daí eu, ó, selecionei. E vir aqui, e ele abre essa caixa para eu colocar um link aqui. E depois eu clico em aplicar. Não é o caso no momento, mas daqui a pouco nós já vamos fazer isso. Muito bem, já fiz isso aqui. Agora eu quero botar um outro texto. Mas eu quero um texto com uma imagem ao lado.
Então, olha aqui, ó. Aqui é só imagem, aqui é só texto. E aqui eu tenho essa opção, ó, imagem e texto. Eu vou pegar isso aqui, olha ali, cliquei e já vem aqui, ó. A opção de botar uma imagem e a opção de botar um texto. Muito bem. Se eu clicar aqui, eu posso escolher uma imagem que eu separei do meu computador. Eu posso selecionar uma imagem do Drive, do YouTube, da agenda, do Mac. Vamos ver aqui. Em selecionar uma imagem. E aqui eu vou procurar uma imagem na internet. Google Drive, URL, pesquisas no Google, pegar no Google Fotos, tá? Ó, tem várias opções. Certo? Como ele demora para abrir, eu vou. Ó, até já deu umas opções ali que tem ali, ó. Eu não vou usar esse aqui. Eu já separei para usar no meu computador para coisa ir mais ligeiro. Uma vez que eu gosto de ir bem devagar, né? Então as coisas têm que funcionar mais rápido. Então, eu vou pegar no meu computador e vou pegar essa mesma, tá, pessoal? Só para não. Ó, aqui ela. Vou pegar ela de novo, já está selecionadinha, abrir. Só porque eu quero ser rápida, né? Porque senão eu tenho, posso escolher uma imagem bem bonita, bem uma foto, qualquer. Bem, olhem como essa imagem apareceu aqui. Eu posso aumentar essa imagem, tá? Eu posso cortar ela. Cortar é aqui, ó. Eu vou mexer nisso aqui, ó. Aumenta, diminui, tá? E depois eu digo que tá bom. E eu posso também mandar ela se ajeitar sozinha aqui, ó. Tá? Puxar para baixo um pouquinho, ó. Então eu posso fazer o que eu quiser com essa imagem em termos de tamanho, ó. Ó. Certo? Muito bem. Tem a imagem aqui. Agora eu vou pegar e vou colocar aqui um texto. Vou de novo, vou usar esses aqui só, não é que eu tenha preguiça, é só porque eu quero ser rápida nesse sentido para vocês poderem aprender mais. Então vejam bem como ficou esse texto que eu coloquei aqui. Não ficou legal, está muito maior que a imagem. Então eu vou selecionar ele, tinha botado um texto, tá? E aqui. Ele era título, então eu vou fazer ele ser um subtítulo. Daí ele fica, ó, bonitinho, né? Vou trazer ele para cá, para frente, assim, tá? Pode ser negrito, fica bacana. Se eu quiser, pode ser itálico, não gosto. Muito bem. Aqui eu vi que também não ficou legal, então eu vou puxar um pouquinho. Opa, opa, opa. Muito bem. Vejam que tem aqui essa caixinha, tá? E eu poderia botar aqui, clique aqui e botar um link, alguma coisa. Mas eu não quero essa caixinha, então, ó, selecionei ela e vou mandar para a lixeira. Tá? Ficou assim, ó. Ah, mas essa imagem tá tão bonita, podia ser maior. Então, eu posso pegar ela e aumentar assim. Olha onde é que o texto foi parar. Aqui. O que que eu vou fazer com ele? Eu quero tirar ele daqui. Então, selecionei o texto, vou aqui onde aparecer a mãozinha e vou arrastar ele para cá. No momento que eu botei ele aqui, ele já se ajeitou com a minha imagem, certo? E eles dois, ó, formaram um único bloco, ó. Tá? Estão formando um único bloco, certo? Vou querer centralizar isso tudo, ó. Então, vou aqui com a mãozinha e vou, ó. Deixa eu ver mais pra, ó. Quando estiver centralizado, ele vai me mostrar, ó. Ó, mostrou ali, ó. Eu solto. Pronto, centralizei. Temos aqui uma bonita imagem que eu escolhi. Temos um texto, certo? E eu posso também colocar uma corzinha aqui, ó. Ele me dá três opções de cores. Vou aqui, tá? E escolho. A cor normal é a que está. A primeira ênfase é essa, bem clarinha, ó. Olha a diferença. E
A segunda ênfase é essa aqui, que ele mesmo escolheu. Isso eu não tenho que mudar, não posso mudar, a menos que eu mude a paleta de cores lá no layout que eu escolhi. Tá? Muito bem. Inserir isso aqui. Ótimo. Agora eu vou aqui. Selecione essa caixa aqui e vou pegar essa aqui que tem duas imagens e dois textos. Muito bem. Mesmo processo, chamo a imagem do meu computador, ou da internet, ou do drive, né? Faço texto, a mesma coisa. Só quero mostrar uma coisa para vocês. Olha só. Eu escolhi essas duas, mas no final eu botei uma imagem só e não quis usar essa aqui. Daí eu seleciono, ó, e lá vem a opção de botar tudo fora, e essa aqui fica do tamanho que eu quiser. Puxo ela para onde eu quiser, ó. Certo? E ela tem a três opções, a imagem e dois textos. Geralmente seria a imagem, o texto e um link, né? Como é que eu boto o link? Vou escrever, por exemplo... Clique aqui, certo? Estou muito demorada, Eliane. Eliane. Oi. Estou muito demorada? Tu me avisa se eu tenho que me apressar. Tá? É, já mais um tempinho, tá? Que aí tem mais, tem o professor Júlio ainda, né? Estou pensando nele. Muito bem. Então, eu estou usando esse lugarzinho aqui, que seria para o link, mas não quer dizer, eu posso fazer o que eu quiser, eu tenho liberdade aqui. E vou, então, vou arrumar aqui, vou botar ele como um subtítulo, vou botar em itálico, negrito, posso botar em itálico, que vai ficar legal. E vou botar um link, ó. Clique aqui, vou botar um link. Ó, eu vou pegar esse site aqui que eu tenho aberto, que é o nosso site da Seduc, Jovem RS. E, ó, vou aqui, ó, aqui. E ele vai me dar o link do site, ó. Aqui ele, ó. E eu vou botar copiar link, tá? Mas não precisava ser um link de site. Eu podia botar qualquer link onde eu quisesse abrir alguma coisa. Voltei para ele. E vou, então, aqui nesse lugarzinho, ó, colar e aplicar. Certo? O que que vai acontecer quando eu clicar aqui? Vai abrir em outra janela, porque eu escolhi isso nas configurações, lembra? Em outra janela vai abrir o site que eu linkei lá, a figura, a imagem, texto, que foi linkado. Certo? Muito bem. Vou fechar, porque não preciso dele agora. Voltei aqui, ó. Vejam que eu não perdi. Ela estava aqui e ela abriu em outra janela. Tá? Voltei aqui, já fiz tudo que tinha que fazer. Vou dar uma outra coisinha. Cor sim, cor não. Então, essa é a escurinha, essa vai ser... Aqui. Ênfase 1. Vai ficar mais clarinho assim. Tá. O que, que é aqui? Vamos ver. Ó, duplicar sessão. Tá? Então, eu tenho uma sessão aqui, está bem legal, bem escrita. Eu só quero fazer alguns detalhes diferentes, então eu duplico ela. Tá? Vai aparecer aqui. E aqui, o que, que eu fui duplicar? Eu não queria. Lixeira para ela, certo? E aqui, nesses pontinhos, ó, é para puxar para lá e para cá. Certo? Muito bem. Então, esses layouts aqui, ó, é só escolher o que eu quero. Texto e uma imagem, duas, três, certo? Eu posso também botar um texto recolhido. Aqui eu posso botar um índice, eu posso botar um carrossel de imagens, botão, divisor, e assim vocês vão explorando tudo isso aqui, ó. O legal de criar um site é brincar. É muito legal, você passa o tempo assim que a gente nem vê, então... apaixonante que é. Vocês viram que eu estou gostando, né? Espero que vocês estejam gostando também. Mas o interessante aqui é que eu posso botar, ó, uma apresentação que eu fiz lá, ou meus alunos me enviaram, eu posso postar no meu site. Antes eu fazia uma apresentação, eu não tinha um canal no YouTube, e para postar em algum lugar eu tinha que ter um domínio.
Sim, agora não preciso, eu tenho meu site, eu posso colocar o que eu quiser, assim, uma planilha, um formulário, gráficos também, tá? Então, para inserir aqui, tem uma série de opções. Agora eu quero aqui na imagem, tem essa outra imagem. Imagens. Então, de novo, ou eu faço no upload, ou eu seleciono do meu computador. Agora é só a imagem. Vou selecionar aqui uma imagem. Não vou selecionar, como eu disse para vocês, vai demorar para abrir, né? Mas seria aqui, eu quero do Drive, eu gostaria que elas fossem aparecendo aqui, mas vai demorar. Daí a Eliane me tira do ar e eu fico a ver na mesa. Então não vou. Mas vocês entenderam como é, né? Certo? Tudo bem. O que que falta agora? Vou publicar o meu site. Ele está mais bonito, não está tão depenadinho, ó. Então eu vou aqui publicar, certo? Ó, publique seu site. Ele já me dá um endereço na web, ó. Ele vai dar isso aqui que ele adaptou o nome que eu escolhi, ó. Certo? Quem pode ver o meu site? Qualquer pessoa na Seduc. Certo? Mas não, eu quero que todo mundo veja. Todas as pessoas do mundo. Então, já tem aí a Eliane, né? E eu vou aqui, ó. Vou botar, adicionar pessoas. Tá aqui. Ó, alterar. Ó. Ele estava, então, restrito para pessoas da Seduc. E eu quero mudar essa situação. Daí, ó. Quero tornar ele público. Certo? Então, restrito, rascunho restrito, o site público, tá? Qualquer pessoa na internet pode encontrar e abrir e será leitor. Só quem pode mexer no meu site é eu e a Eliane, aqui, ó, que eu compartilhei. Certo? Tudo bem, concluído. Agora que eu já fiz as minhas configurações todas, acho que ele tá bom, né? Não tá mais assim, muito pobre para aparecer na internet, então eu posso configurações de pesquisa, solicitar que mecanismos de pesquisas públicas não mostrem meu site, não. Então, publicar. Agora eu publico e vou poder criar um endereço para ele. Um link, ó. Copiar o link e enviar para vocês no chat. A Eliane faz isso, tá, Eliane? Tá. Outra coisa interessante é assim, ó. Eu criei o link nessa página, que é a primeira página, mas eu posso ir. Eu quero que as pessoas já vejam direto o que eu quero mostrar sobre nós. Então, eu vou criar o link na segunda página. E as pessoas vão entrar no meu site, como eu gostaria, só que elas já vão entrar direto ali naquela página que eu quero mostrar. Já está lá no chat. Viu? Todo mundo vai lá e vê se deu certo. Vê se Se consegue ficou. abrir, já faz os testes aí. Certo, copiar link. Agora eu vou aqui, foi em configurações, que eu. Imagens, banner, tá, aqui que eu disse para vocês que eu ia falar, né? Então eu posso criar um rastreamento no Google Analytics para saber quantas pessoas estão acessando o meu site. Tá? Isso eu vou mostrar para vocês neste aqui, ó, que já é um site que já está criado e já tem acesso, porque logo que eu crio ele demora para mostrar resultados, tá? Então eu tenho que dar um tempo para o Google Analytics mostrar os resultados. Esse site aqui é o site que a gente criou para a Secretaria de Educação, no início lá da pandemia, para dar algumas orientações para os professores e colocar conteúdos para os alunos não ficarem assim em casa, sem fazer nada, né? Essa era a intenção. Depois ele foi se tornando assim bem grande e para ele aqui eu botei aqui, ó. Navegador. Então, ó, início, apoio, arroba educar, mas você já deve conhecer esse site, né? Que a gente tem mandado bastante. Ó, então, isso aqui são várias páginas, né? Ó, todas as páginas criadas, tá?
E aqui embaixo, ó, na primeira página, eu coloquei um contador. Não abri o contador e coloquei também o link aqui, ó. Vê se ele vai abrir. Tá, eu estou usando este desse site, porque o outro, mesmo que eu mandasse fazer hoje, não ficaria pronto ainda. Ele leva umas 24 horas. E esse está demoradinho para abrir. Enquanto isso, deixa eu ver quanto vai abrindo. Quero ver se falta alguma coisa, Eliane, que eu não mostrei. O que tu acha? Eu vou, tu faz, pode fazer assim, ó. À medida que vocês vão conversando aí, né? Vai surgindo as perguntas, e aí pode retomar depois, né? Tranquilo, tá? E assim, eu vou colocar o link do Google Site do Jovem RS lá no chat também, isso, para o pessoal acessar ele, tá? Uhum, eu quero colocar aqui essa página aqui, ó, também, tá? Criação, que tem um passo a passo ali, certo? Tá. Uma coisa que eu esqueci de falar é que às vezes eu abro o meu e-mail, os produtos Google aqui, e não acho sites, tá? Não achei, daí eu posso ir aqui em mais do Google e procurar. Não achei ainda, então eu posso ir direto no navegador e achar a página Google Sites, tá? Coloco aqui de qualquer jeito. E ele, o senhor Google, vai procurar para mim. Ó, aqui está ela. Tá? Então, eu não achei lá na minha suíte de aplicativos. Eu venho aqui e abro por aqui. Ó. Ó, iniciar um novo. Ó, ele vai mostrar tudo isso que eu mostrava lá no outro. Certo? Ó, todos os sites, certo, certo. Vou fechar, porque ele vai demorar para abrir. Ele é capaz de cair tudo. A gente tem medo, né? Muito bem. Vamos ver como é que ficou o Google Analytics. O que ele disse? Ó, ainda está abrindo, ó, pessoal. Aqui, abriu, ó. Estão vendo os gráficos? Ó. Então, esse gráfico aqui mostra, do dia 23 de setembro ao dia 9, como foi o acesso no site Jovem RS. Ó. Então, ó, subiu um pouquinho, foi descendo, ó, subiu de novo, né? Como ele é um site, é um repositório e um site de avisos, então, quando tem avisos que a gente divulga, ele sobe, né? Daí depois ele desce. Vamos ver aqui, ó. Ó, tem 13 usuários no momento, ó. Quais as páginas que os usuários estão, ó. Nessas aqui. Nem vou ler porque está pela metade. Temos aqui também, ó, um outro gráfico. Ó, que me mostra também os dados, ó. Certo? E aqui mais gráficos, é tudo coisas que a gente vai depois explorar, tendo o site da gente, ó. Aqui ele mostra, nessa página aqui, tem 505 pessoas, né, nos últimos 7 dias, ó. Teve acessos, né, e ele é gratuito. Muito bem, uma coisa assim que eu quero falar é que o nosso site, ele é um repositório. Então, as pessoas entram, né, acessam a página que interessa, o produto que interessa, e abrem nova página, que está configurado para isso. Ó. Então, eu estou aqui no apoio do carro. Aqui, soluções, tá? Aqui nessa página de soluções, eu tenho aqui... A internet está prontinha. Eu tenho aqui, ó, proposta de atividades, tá? Deixa eu pegar uma linkada aqui. Aqui. Você precisará de uma nova abordagem para assinar de casa como ensinar, ó. Então, para esse título aqui, tem 3 links, ó. Eu vou abrir, né? Então, um vídeo, um relato de experiência. Né? E quando eu fizer isso, que eu vou abrir, não está abrindo ainda porque ele está aqui, ó, abrir, ele vai abrir, ó, em nova página. Então, isso significa que a pessoa entrou e já saiu. E o Google Analytics mostra isso. Então, se eu não soubesse que o meu site é um repositório, eu podia me preocupar. Pô, as pessoas não estão gostando, entro e já saem. Mas não, a finalidade dele é essa.
ler os avisos e procurar algum objeto de aprendizagem, certo? Se depois a gente faz as perguntas, vocês fazem as perguntas e a gente responde, né? Isso, a ideia era de fazer o basiquinho para vocês chegarem em casa, ou agora, eu fiz bem devagarinho, quem estava no computador já podia estar fazendo, né? E amanhã mesmo estar com o seu site. Depois o resto é só criar, explorar, brincar. Tá? Tá bom, pode fazer, né, o site da escola, pode fazer o site da tua disciplina, pode fazer um site para cada turma, pode fazer um site pessoal. Se eu vendo algum produto, eu posso fazer um site de vendas. Então, tem mil ou mais possibilidades para um site. Qual é a vantagem de criar o site da escola, Ana? Olha, eu acho que toda escola deveria ter um site. Muitas já têm o site ou blog, né? Eu acho que todas deveriam ter um site, porque às vezes tu quer procurar por uma escola e tá lá, eu vou botar o nome da escola e já vai aparecer o site e eu já abro e já vejo tudo que a escola proporciona. Por exemplo, se a escola está fazendo um concurso ou se ela vai fazer a festa junina, tá tudo ali, né? Então, eu acho que é muito importante que toda escola tenha o seu site. Antigamente era blog, agora vamos fazer o site, que é mais, tem mais opções, né? Mais ferramentas. Isso, o meio de comunicar, né? De informar, o meio de comunicação entre a comunidade escolar, né? Um meio de informar tudo o que está acontecendo, isso, as coisas lindas, os projetos lindos que tem na escola, onde está publicado isso, né? O site é um local para isso. Então, uma forma também, bem... E eu posso, vocês viram ali que eu posso também deixar ele só para a escola, né? Ele estava no domínio Seduc, né? Então, eu posso gerenciar isso, eu não quero... Se eu vou botar fotos dos meus alunos e não quero que todo mundo veja, eu posso, então, configurar para que só a comunidade escolar veja. Então, tem bastante opções. Certo, meus amores? Muito obrigada. Aguardo as perguntas ali. Se eu não souber resolver, a Eliane sabe. Certo, obrigada. Então, agora, nós vamos ter o professor Filipão. Ele não pode ficar de fora dessa live, né, gente? É, olha ele aí. Deixa eu ver. Agora sim. Turma, vamos fazer a chamada, silêncio, chamada, turma, usar a chamada, prestar atenção, número 1, Animaker Soares, Arthur, sempre tem um Arthur na vida do cara, Deus. Próximo. Carlos Educar Ribeiro. Cavalério de Moura. Clécio Grum Cardoso. Draiveta Perón Teixeira. Gipe Vargas. João Borde Soares, Carrutson Camargo. Só um pouquinho, pessoal. A galera tá me chamando, só um pouquinho. Vou botar no mudo. Carrutson. Não. Os pais, eles fazem isso para prejudicar o professor na hora da chamada. É por isso que eles colocam esses nomes. Eles não estão pensando no bem-estar das crianças num nome legal para os filhos, não. Eles já pensam, pode prejudicar a chamada. Não pode. Voltei, pessoal. Vamos lá. Ligner Fabrício. Mitilei Castro. Offline. Online. Vocês são gêmeas? Ó, legal.
Planilha Garcia Graciotto. Só um pouquinho, pessoal. Só um pouquinho. Caiu o grafite da lapiseira. Continuamos. Tixon Oliveira. Word Wallace Azevedo. Zepeto Wazaki. Tá todo mundo aí? Perfeito, perfeito. Só um segundo, eu vou botar no mudo mais um pouquinho, só, já volto. Pois é, galera, ainda falta um monte pro cara se aposentar. Aí tu vê isso. E a gente no passado reclamava de Stephanie com 2N e 2Y. Olha agora. E o salário continua assim, ó. Muito bom, professor Felipe. Maravilhoso. Então, agora, para dar continuidade, né? A nossa live, nós vamos chamar o nosso convidado especial, o professor Júlio Passos. Professor Júlio, ele vem de longe, ele não é daqui do Rio Grande do Sul. E ele vem falar para nós sobre Google Sites e certificação Google. Quem é o professor Júlio? Vou falar um pouquinho sobre ele. Mestre pesquisador das áreas de educação, engenharia e gestão pela Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Educador Google nível 1, 2 e trainer. Formador de professores. Especialista em engenharia de produção pela Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais. Especialista em teorias, métodos e práticas para a educação à distância de engenharia, licenciado em matemática, tecnólogo em logística pela Faculdade de Tecnologia de São Paulo, técnico em automação industrial pela Escola Técnica Federal de São Paulo, consultor de empresas, possui experiência em cadeias de suprimentos, logística e produção. Como professor, ministra aula nas áreas de gestão e operação de processos industriais e serviços, e atualmente é professor conteudista e redator da faculdades de ensino à distância, de faculdades de ensino à distância. Então, professor Júlio, seja bem-vindo à nossa live, ao nosso curso, e estamos aí. Queremos aprender com você mais um pouquinho sobre Google Site e também queremos saber mais sobre certificação Google. Bem-vindo, professor Júlio. Gostaria de agradecer. Obrigado, professora Eliane. Obrigado, professora Ana, ao Edson, também toda a equipe, pela calorosa acolhida. Tudo isso que você leu sobre mim, na verdade, que a gente precisa estar se reinventando a cada momento, também acho que é por causa da idade. Quanto mais idade a gente tem, mais experiência, mais coisa a gente precisa aprender, né, para poder ajudar nossos alunos. Tá? Então, muito obrigado aí pela oportunidade. Espero poder ajudar os professores que estão aqui nos assistindo, né? Sejam todos muito bem-vindos também. Espero que o que eu tenho a passar aqui, né, possa colaborar de alguma maneira para que vocês possam se desenvolver, tá bom? E, bom, gostaria de... Bom, é difícil para mim, né, falar depois da professora Ana, depois da explicação que ela teve aí com o Google Sites. Eu fiz uma série de anotações aqui no meu caderno, então, para provar que é mentira, tá aqui, ó, tudo anotado, né? Então, coisas que eu já peguei dela também, principalmente com a coisa do Google Analytics, né? Eu também sou... Professor, não adianta, a gente vê, é tudo eletrônico, digital, mas a gente precisa, de fato, né, a gente é sinestésico, né, então a gente precisa, de fato, pensar com as mãos mesmo, muito legal. Então, obrigado, professora Ana, pela sua apresentação, aprendi muito também, e já estou colocando em prática aqui, tá bom? Então, vamos lá, já estou compartilhando minha tela aqui com vocês também, né, pessoal? E a ideia, o objetivo aqui
a gente conversar um pouquinho a respeito das certificações do Google for Education, mostrar para vocês aí as possibilidades que vocês têm quando vocês correm atrás de uma certificação dessa. E a professora Eliane está aqui, né, que também a professora Miriam e outras professoras também que estão aqui, que participam dos nossos treinamentos aí, né, que é o treinamento que eu ministro todo sábado de manhã, né, com relação às certificações do Google, para ajudar cada vez mais professores a obter essa certificação. Então, a gente se conheceu lá e acredito que com as certificações vocês podem evoluir ainda mais na carreira de vocês, tá? Bom, vocês não reparem nessa foto aí, que eu, na verdade, eu quase me matei, né, para poder tirar essa foto aí aqui na Unicamp, porque é o seguinte, essa placa aí, ela é alta, tá, gente? Não se enganem com a altura que tá aparecendo aí, não. Isso aí é super alto e eu tive labirintite muito tempo na minha vida, mas eu queria me desafiar, eu queria tirar uma foto em cima da placa da Unicamp, né? Que era um grande sonho que eu tinha com relação a ingressar na Universidade Estadual de Campinas e fazer o meu mestrado lá, né? Então, e eu consegui. Então, para comemorar, eu fiz essa foto aí e, na verdade, quase paguei com a vida, né? Para realizar esse sonho, mas deu tudo certo, né? Consegui tirar a foto. E aí, muitos professores falam, ah, mas essa foto está muito informal, professor, essa foto está muito divertida. Porque, assim, na verdade, uma das minhas missões, pessoal, é trazer o aprendizado para o aluno de uma forma descontraída. E o Google, até pela comunicação visual que ele tem, é aquela coisa do divirta-se, compartilhe, inspire, pense fora da caixa, faça de uma maneira diferente, tá? Claro, não faltando com respeito, mas, assim, se você puder inovar de alguma maneira para você tornar o seu aluno mais protagonista ainda do aprendizado dele e de uma forma inovadora, criativa, faça isso, tá? Então, essa foto realmente traduz essa maneira despojada do Google de transferir conhecimento, de conectar as pessoas, de trazer conhecimento para todas as pessoas de uma forma gratuita, livre, e que as pessoas possam se desenvolver para tornar o mundo cada vez melhor, tá? Então, esse é o objetivo dessa foto aí que está sendo compartilhada com vocês. Então, a ideia aqui, pessoal, é falar um pouquinho sobre as certificações do Google, falar um pouquinho sobre essa fluência digital que ele gera, inevitavelmente, para todos os professores aí. E, aproveitando a deixa da professora Ana, eu vou mostrar o Google site que eu montei, né, justamente para poder alavancar a minha carreira e também ajudar a compartilhar mais conhecimentos, não somente com os alunos, mas também com os professores, tá? Então, vou mostrar o meu site aqui para vocês também, que eu fiz no Google Sites, tendo por base aí também essas dicas que a professora Ana passou, tá? Bom, aqui já a professora Eliane já falou quem que eu sou, a minha formação, tá? E aí, aqui eu começo com uma reflexão, né, pessoal, que é realmente uma pergunta que essa frase do Jeff Bezos, que é o fundador da Amazon, né? Ele é presidente da Amazon também, fundador. Ele fala o seguinte, né? Que uma boa pergunta é o porquê. O porquê ele leva a gente a pensar, a investigar, a resolver problemas, a ter o caráter científico. Mas ele, uma outra coisa que realmente me chama a atenção nessa frase dele é que uma coisa que ele falou durante uma das palestras dele é por que não, né? E é uma coisa que nós, professores, agora, ainda mais dentro dessa pandemia, desse novo normal, a gente realmente tem que ter o porquê não no nosso dia a dia. Por quê? Porque as coisas estão mudando. Então, a gente precisa sempre colocar o porquê não. Por que eu não posso trazer mais tecnologia? Por que eu não posso trazer uma metodologia inovadora? Por que eu não posso tornar o meu aluno mais protagonista? Por que eu não posso ter mais... Por que eu não posso ter mais fluência digital? Tá? Então, esses porquê nãos ajuda a gente a se inovar cada vez mais e a trazer cada vez mais inovação e tecnologia para a sala de aula. Então, esse é um convite que eu faço a vocês, professores, para que vocês sempre estejam se perguntando o porquê não inovar cada vez mais, tá bom? Então, abri com essa reflexão. E uma coisa também que, para quem aqui já trabalha com metodologias ativas de aprendizagem, geralmente a gente recebe essa perguntinha, né? Professora, quando é que você vai dar aula? Porque só dá esse trabalho, é trabalho em grupo, é pesquisa, é isso, aquilo, outro. Então, é geralmente o que acontece, principalmente quando a gente trabalha com tecnologia também, onde a gente pega esse aparelhinho aqui,
que todo mundo tem no bolso hoje, né, principalmente o aluno, né, e fala para ele, beleza, vocês estão com o smartphone aí? Então a gente vai usar ele para poder aprender, pessoal, vocês vão fazer pesquisa, vão pesquisar na internet através do seu celular. E aí os alunos ficam, né, falam, meu, mas como assim, na aula, nas outras aulas é uma brigaiada para a gente não usar o celular, e aqui você está pedindo para utilizar, né, então por quê? Porque a gente busca, pessoal, trazer, ou fazer o aluno protagonista do seu aprendizado, então ele no centro da aprendizagem, tá? Então a ideia é que a gente inverta a sala de aula, onde o professor está no pedestal, que é o centro do conhecimento, e a gente inverta essa sala de aula e torna o aluno pesquisador do conhecimento que ele vai construir em conjunto com os colegas, tá? Então não estranhem se vocês um dia receberem essa pergunta aí, professora, quando é que você vai dar aula, tá? E a gente tem como engajar os alunos de uma maneira bem efetiva, utilizando as tecnologias e as metodologias ativas de aprendizagem, para que cada vez mais o aprendizado seja sedimentado com os alunos, tá? E aí, vamos lá, né, pessoal? Eu não vou detalhar todos esses pontos aqui do panorama mundial, porque vocês já estão cansados de saber, né, o que está acontecendo com o mundo, né, com relação a volume elevado de informação, competitividade de empresa, velocidade das tecnologias, indústria 4.0, atualização profissional, que a gente precisa estar, exemplo disso é o que a gente está fazendo exatamente agora, está participando de um curso para a gente se atualizar, e nós precisamos estar com os olhares voltados, pessoal, para o desenvolvimento de hard skills e soft skills dos nossos alunos, principalmente, né? Hard skills, pessoal, conhecimento técnico, é tudo que a gente aprende dentro de uma sala de aula, que a gente aprende num curso de curta duração, numa graduação, numa pós, num mestrado, então é conhecimento técnico. Soft skills está ligado à inteligência emocional, tá? Então, está ligado muito ao comportamento do aluno, tá? E que a gente acaba desenvolvendo também e acaba tendo que desenvolver nesses alunos, tá? Diante do quê, pessoal? De um cenário que está se pintando aí como um novo normal. E para isso, a gente precisa, de fato, melhorar cada vez mais as metodologias ativas, as metodologias de aprendizado, né? Hoje, com a educação online que a gente está fazendo para poder suprir a demanda aí e até para superar a pandemia, essa coisa da melhoria do processo de aprendizagem aumentou de uma maneira exponencial. Por quê? Porque a gente precisa garantir que esse aluno esteja realmente aqui assistindo essas aulas, né? Assistindo as nossas aulas. Então, quem que garante que ele não está vendo a live da Ivete Sangalo ao invés da minha aula? Quem que garante que ele não está vendo a Marília Mendonça ao invés da minha aula? Então, está vendo Netflix? Então, é uma preocupação que nós, educadores, temos, é de engajar esse aluno e trazer para dentro da sala de aula assuntos, conceitos e metodologias que engajem esse aluno e que faça com que ele que faça sentido na vida dele para que ele possa aprender e se desenvolver, tá? Então, esse é o panorama mundial da educação, tá? E aí, pessoal, as certificações do Google, elas funcionam como ferramentas que abrem a mente do educador para que se possa se aproximar cada vez mais dos alunos, tá? Então, a ideia aqui, pessoal, que eu vou passar para vocês, são as certificações que existem e como que elas podem ajudar a nossa carreira acadêmica junto aos alunos, tá? Basicamente, pessoal, as certificações do Google que nós temos hoje, tá? São quatro, basicamente. Nós temos uma quinta ainda, que é o Google Coach, mas eu não trouxe aqui porque ia dispersar muito aqui do nosso foco, tá? Nós temos certificações de nível 1, que é o conhecimento básico do Google for Education, são as ferramentas que nós estamos utilizando. O Google Sites é uma delas. Nós temos o Google Educador nível 2, que já é um nível avançado, né, do uso das tecnologias. Nós temos o instrutor certificado, que é o Google Trainer, tá? Que esse nível permite que o professor, educador, ele treine outros professores, tá? E nós temos o Google Innovator. O Google Innovator, ele tem como objetivo inspirar outros professores a utilizar não somente as tecnologias, mas todas as metodologias ativas de aprendizagem e inspirar outros professores a utilizarem também através de projetos inovadores junto aos alunos, tá? O nível que eu me encontro ainda agora é de Google Trainer, né? Que eu tenho habilitação do Google para poder treinar outros professores para que se possa utilizar tecnologias dentro da sala de aula também e as metodologias ativas de aprendizagem, tá? E estou planejando já para 2021 me tornar Google Innovator, que aí exige outras habilidades aí que eu estou desenvolvendo ainda para conseguir essa certificação, tá bom? Bom, pessoal, vamos lá.
a validade das certificações, né? É uma coisa que geralmente as pessoas perguntam, né? O nível 1, ele tem, o nível 1 e nível 2, ele tem 3 anos de validade, tá? Então, se você tirou agora em 2020, você vai precisar revalidar ela em 2023, tá? E por quê? Por que você precisa fazer essa validação novamente, refazer essa prova? Porque assim como vocês veem aí nas ferramentas, elas passam por atualizações. Quem está passando por atualização agora é o Google Meet. Sala de aula geralmente tem ali uma ou outra ferramenta que é atualizada. O próprio Google Drive também e outras ferramentas do Google estão passando por atualização constantemente. Então, é por isso que a gente precisa estar revalidando, tá? Principalmente o nível 1 e o nível 2, tá? O instrutor certificado, ele precisa dar 12 treinamentos dentro de um ano, então um treinamento por mês, tá? E precisa revalidar periodicamente também o nível 1 e o nível 2, tá? Também de 3 em 3 anos. O Innovator, ele tem outras atividades que você precisa desenvolver para que você possa manter ele ativo também, tá? Então, essa é a validade das certificações, tá? Aqui, pessoal, já começo algumas dicas para vocês, para quando vocês terminarem essa live aqui, vocês já correrem atrás para poder fazer a certificação de vocês. Existe um site do Google, né, dentro do Google for Education, que chama Teacher Center, que é onde você pode fazer uma preparação totalmente gratuita para poder fazer as certificações do Google, tá? Então, já convido a todos, né, entre aí, ó, Teacher Center, né, depois da terminar aqui a live, vocês entram lá e dão uma pesquisada. Lá você vai ter alguns estudos de caso, para que você possa, de fato, aí, estudar, aprender para poder fazer as certificações, tá? O que é cobrado nas certificações, né? Que o pessoal pergunta muito, né? São as provas. Para você fazer a prova, você paga um valor, tá? Que se não me falha a memória aí, depois até me atualizem aí. A nível 1 são 10 dólares. E a nível 2 são 25 dólares, se não me falha a memória, ou 15 dólares. Agora eu não me recordo com tanta exatidão, teria que olhar no site lá, tá? Mas o nível 1 são 10 dólares aí, estando 5 reais aí o dólar, então você vai pagar aí uns 50 reais, tá? Ok, gente, vamos lá. Bom, e aqui, pessoal, nós temos o educador nível 1, que eu já falei para vocês, então esse educador usa as ferramentas de sala de aula de uma forma básica, então ele consegue utilizar o Google Forms, ele consegue utilizar o Google Docs, ele consegue utilizar o Google Sala de Aula de uma maneira bem básica, tá? Então consegue trabalhar aí com os alunos para que se possa engajar os alunos na tecnologia, tá? O nível 2, ele já tem aí um âmbito maior, ele já usa de uma maneira avançada, ele consegue trabalhar com as ferramentas ainda mais integradas, trabalhar com metodologias ativas, tá? Então, automatizar alguns processos, principalmente, por exemplo, correções automáticas, conseguem colocar o aluno para poder fazer algumas coisas remotas e monitorar isso, então o nível 2 já é o avançado, tá? Aqui o instrutor certificado, como eu disse para vocês, ele treina outros educadores dentro das ferramentas, tá? E nós temos o inovador, né, o Google Innovator, que ele também inspira os professores, desenvolve projetos aí, de nível, em alguns casos, nível global, para que se possa melhorar a educação, tá? Bom, e como são essas provas, né? Provas do nível 1 e do nível 2, né? Então, estrutura básica da prova aqui, tá? Então, nós temos aí, tanto uma quanto a outra, 25 questões teóricas, tá? Então, você vai ter as questões aí de nível, de teorias, né? Perguntando. Pode ser que isso daqui varie um pouco, tá? Dependendo da prova. 12 cenários práticos. Esses cenários práticos, pessoal, vai pedir para você fazer algumas coisas com as ferramentas. E o que acontece? A inteligência artificial do Google, ela mede isso. Na hora que você está fazendo a prova, através, remotamente, ela consegue monitorar o que você está fazendo no computador, tá? E o tempo de prova são de 3 horas, tá? Então, você tem 3 horas para poder fazer essa prova para que você possa certificar, tá ok? As questões teóricas, pessoal, a quantidade vai variar de 20 a 25, como eu disse para vocês, são questões que estão voltadas para situações do cotidiano dos professores, então vocês não vão estranhar muito com relação a isso, porque faz parte da nossa rotina, tá? Algumas questões possuem mais de uma resposta correta também, então na hora que você for ali escolher essas questões, tá? Uma dica que eu dou, pessoal, em caso de dúvida, existe um botão embaixo que você põe analisar depois. Então, se você está com muita dúvida naquela questão,
marca ela para analisar depois e avança na prova. Depois você vai ter a oportunidade de refazer essa questão, tá? Existem questões de arrasta e solta, então para você ligar, né, ligue uma determinada atividade com uma determinada ferramenta, então ele permite isso também, tá? E o tempo de prova é mostrado o tempo todo ali na tela, tá? Então, mas eu não recomendo que você fique olhando toda hora, porque isso gera um certo desespero nas pessoas, tá bom? Bom, os aplicativos, pessoal, que são avaliados no nível 1 e no nível 2, Google Grupos, Gmail, apresentações, Google Docs, o Sala de Aula, Google Forms, o Explorator aqui, que está sendo substituído aí gradativamente pelo Google Mapas, tá? O Desenhos, Google Agenda, o Meet, que está sendo, o Hangouts, na verdade, está sendo substituído pelo Meet. Nós temos os sites, Google Sites e também o Google Planilhas, tá? Então, esses são aplicativos que são foco aí da certificação, tá? Bom, vamos lá. Eu gostaria de convidar vocês agora a fazer um exemplo, né, de questão teórica referente a Google Sites que cai na prova, tá? Então, nós temos aqui um cenário, né? Um case, né, no caso. E aí, eu vou convidar vocês, não sei se a professora Eliane está aí, para poder responder lá no classroom de vocês, para vocês saberem qual que seria essa resposta correta, né? A gente vai comentar aqui cada uma delas, né, professora Eliane? Estou aqui. Então, tá. Então, vamos lá. Quer ler, professora Eliane? Posso ler. Vamos lá. Exemplo de questão teórica, sites. Os alunos da turma de literatura do professor Paulo precisam criar um site com as políticas que adotaram, caso fossem eleitos, né? Adotariam caso fossem eleitos para o Grêmio Estudantil da escola. Um aluno recebeu uma resposta agressiva de um usuário online que ele não conhecia. Como o professor pode orientar o aluno a lidar com esse tipo de incidente? Exatamente. Então tá. Então, o que está acontecendo aí, né, pessoal? Tem um cenário, né, um cenário que aconteceu, eles estão criando ali um site, um Google Sites, para poder colocar ali as políticas do novo Grêmio, né? Então é uma eleição que está tendo na escola, para o novo Grêmio Estudantil, e eles colocaram ali algumas propostas, algumas políticas. E aí, o que aconteceu? Um dos alunos aí, né, visitando o site lá, recebeu uma resposta agressiva de um usuário, que ele não conhecia. Falou, meu, caramba, o cara tá aqui me xingando, às vezes o cara falou, às vezes, palavras de baixo calão, enfim, fez uma publicação lá muito ruim. E aí, qual que é o papel do professor? Aqui está sendo avaliado na prova o papel de você, educador, como, né, um orientador, um professor, como que você pode orientar esse aluno, né? E aí tem aqui algumas alternativas, olha só, vamos analisar cada uma delas, ó. Verificar e alterar as configurações de privacidade do site dele para impedir que ele seja acessado publicamente, ele e o site, tá? Ou seja, visitado apenas por membros da escola, tá? Então, essa é a primeira opção, ok? A segunda opção é o seguinte, bloquear o acesso da pessoa ao site, tá? Essa é uma outra opção. Outra, responder diretamente à pessoa e rebater os comentários, tá? Então, um pouco estranho, né? Denunciar o incidente para a coordenação, se isso acontecer novamente. Então, também é uma opção. Pesquisar o perfil do usuário na rede para planejar uma vingança, tá? Então, existem algumas opções, e a prova trabalha com isso, de questões que têm mais de uma alternativa correta, tá? Que é o caso aqui, tá? Então, eu gostaria até... Será que eles conseguem colocar no chat lá, ou então no classroom, o que que eles estão achando? Podem colocar no chat ali, é só colocar qual é a alternativa que vocês acham aí. É A, B, C, D ou E? Pessoal isso. Que está participando aí. O que que vocês acham? Isso. Vamos lá, um minutinho, para a gente não... Ó, a professora... Vamos ver aqui, tem a professora aqui que já deu uma resposta. Ó. Tá, D, ok. Falou D, vamos ver, quem mais? Quem mais, gente? Ó, professora Ana. Ah, Marta, Ana. Aliás. Ah, Marta deu a opção A. Ó. Tá, ok, legal. Mais uma A.
Ok. Mais. Oh, o pessoal está no ar aí, hein? É, legal, tá engajado, né, pessoal? Vanessa. Tá vendo? O pessoal não tá assistindo live, o pessoal nem tá assistindo Netflix. Nossa, não tá prestando atenção. Simone. Ah. Isso aí. Ó, tem gente que já disse A e B aqui. Muito bom, muito bom. É isso aí, gente. Obrigado aí pelo engajamento. É isso aí. Né? Então, assim, ó, quem respondeu a alternativa A tá correta, tá? Então, como a professora Ana falou muito bem na palestra dela, você consegue fazer configurações no site para que esse site não fique público, fique somente no âmbito da escola, tá? Ela explicou isso lá, tá? Uma outra coisa que dá para fazer também, né? Como a pessoa é ali anônima, vamos dizer assim, fica meio difícil de você bloquear essa pessoa no site, tá? Mas existe essa possibilidade de a gente fazer um bloqueio, tá? Também estaria correto. Outra, responder diretamente à pessoa e rebater os comentários? Não, você na posição de educador, você não pode incentivar o aluno a falar, ah, vai lá e responde, não deixa barato não, não sei o quê, pelo amor de Deus. Tá? Então aqui impera o bom senso também, tá? Outra coisa, né, denunciar o incidente para a coordenação se isso acontecer novamente, também é uma possibilidade, tá? Porque você como educador, você pode, de fato, reportar isso, né? Até questão de bullying, enfim, existem essas outras políticas, tá? E também nós temos ali, olha lá, pesquisar o perfil do usuário na rede para planejar uma vingança. Pelo amor de Deus, entendeu? Totalmente fora de cogitação também, tá? Então, assim, as mais corretas aí, então, né? A, a B e também a D, tá? Então, seriam as mais corretas, que você pode colocar como corretas lá na prova, tá ok? Mas se Beleza? For se for para escolher uma somente, qual uma seria somente, a mais correta, que está assim, completa? Completa é a A, por quê? Vou explicar por quê. Boa pergunta, professora Eliane. A ela está envolvendo a tecnologia do Google, que o Google Sites ele permite fazer essas configurações, tá? Então, além de você estar usando a tecnologia, ali você consegue também alterar essas configurações do site para que ele não seja invadido por pessoas que não são permitidas, tá? Então, a A é a mais correta de todas aí, tá ok? Beleza, então. A maioria acertou aqui, ó. Que bom, Aliás, que bom, pessoal. Parabéns para vocês. Já é um belo começo, né, professora Eliane? Sim. Comecem a estudar. É isso aí, vamos lá, vamos fazer a prova. Muito legal, isso aí. Os cenários práticos, pessoal, dando andamento aqui também, né? Então, nós temos os cenários práticos. Essa foi uma questão, um exemplo de questão teórica. E eu vou mostrar para vocês agora aqui alguns exemplos de cenários práticos que tem dentro da prova, tá? Que é exatamente como que a prova avalia o seu desempenho, tá? Vamos lá, ó. Serão colocados 12 cenários para uso dos aplicativos do Google. Então, ele vai pedir para você utilizar ali alguns aplicativos, tá? Será disponibilizados materiais, arquivos em docs, planilhas e do exame, específico para o exame, tá? É importante, pessoal, que quando você faz a inscrição, é criado um login e senha para você, específico para poder fazer a prova, tá? Então, você não vai usar nada seu pessoal. Quando você receber esse login, essa senha, né, esse e-mail genérico aí, você vai conectar numa guia anônima, e aí você vai colocar o seu login, a sua senha, você vai sair de todas as suas contas pessoais e vai ficar somente com esse login e senha virtual. Como é que fala? Ai, me fugiu a palavra. Esse login temporário, tá? Que é criado especificamente para essa prova. E dentro desse drive, pessoal, vai ter todos os materiais que você precisa para fazer a prova. Você não precisa esquentar a cabeça com nada, tá? Você vai deixar somente sua guia anônima aberta para poder fazer a prova, tá? E aí, olha só, a inteligência artificial do Google vai monitorar suas ações no uso das ferramentas. Então, ele monitora tudo. O caminhar do seu mouse, o que você está fazendo na prova. Então, ele monitora todas as entradas e saídas do seu computador. É muito importante, pessoal, que vocês estejam, quando for fazer a prova, num local isolado, só você, para você que você não seja interrompido, porque você faz com a webcam aberta, então é monitorado a todo momento, de 3 em 3 segundos, o Google está fazendo o monitoramento do que você está utilizando no computador e como você está se comportando, tá? E aí,
Se você tem dúvida de alguma resposta, coloca analisar depois e depois você faz, tá? Para você não perder tempo também, como se fosse um vestibular mesmo, tá? Outra coisa, para que você demonstre fluência digital para o Google, utilize descaradamente Ctrl-C e Ctrl-V para que você não precise ficar digitando as coisas. Então, crie o site Aventuras na Albânia Americana dos Estados Unidos, por exemplo, um nome enorme. Não precisa digitar tudo isso, vai lá, copia todo esse nome gigante, dá um Ctrl-C, vai lá e cola Ctrl-V, acabou, entendeu? Não precisa você não ficar digitando, tá? Isso demonstra que você tem fluência digital, ok? Vamos lá. E aqui os aplicativos que são utilizados também, bem parecidos com aquilo que eu já te mostrei para vocês, que são esses aplicativos que vocês estão vendo aí, tá? E aí, olha só. Aqui eu vou mostrar para vocês, pessoal, os cenários práticos que é pedido com relação ao Google Sites durante a sua certificação do Google, tá? No nível 1. Então, o que ele vai pedir para vocês? Ele vai falar assim para vocês, ó, acesse o Google Sites através do Google Drive. Então, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que entrar no Google Drive através do G Suite, lá que a professora Ana mostrou, e lá vai ter o Google Drive. Aí você vai abrir o Google Drive e dentro do Google Drive, aqui no sinalzinho de mais, você vai vir aqui mais, ó, vai ter aqui, ó, Google Sites, tá? Então, o que, que a gente acabou de fazer aqui? Ele pediu para você, acesse o Google Sites através do Google Drive. Você foi lá, clicou lá no G Suite, clicou no Google Drive, clicou lá em mais e clicou no Google Sites. Ele monitora isso, tá? Então, se você fizer exatamente o que ele está pedindo para você, ele vai dar como ok a sua atividade, tá? Então, é assim que ela avalia o seu comportamento dentro da prova, tá? Aí, uma outra coisa que ele vai pedir para você, né? Ah, já abriu lá? Ok, tá aberto lá o Google Sites. Aí ele vai falar para você, ó, dê o nome de História da Matemática Clássica para o site. Ele pode dar um outro nome. História da Literatura, Português Avançado, Biologia, enfim. Coloque exatamente o que ele está pedindo, tá? Então, por exemplo, ó, dê o nome História da Matemática Clássica. Ó, nome enorme. O que você vai fazer? Copia lá, História da Matemática, e cola lá no nome do site, que é aqui nesse campo que eu estou mostrando para vocês aqui em cima, em azul, tá vendo? No canto esquerdo aqui, ó, do site, tá? Colou lá, ok também. Já monitorou, já você já atingiu o objetivo dessa atividade, tá? E aí ele vai pedir, ó, coloque uma mensagem de boas-vindas aos alunos, tá? Na página inicial, que foi exatamente o que, que a professora Ana está fazendo com vocês, né? Então, vocês vão entrar lá. Detalhe muito importante de prova, pessoal, dica de ouro. Ele pediu uma mensagem de boas-vindas para vocês, pessoal, não precisa enfeitar, não precisa... Coloca lá, olá, aluno, sejam muito bem-vindos. Pediu para fazer isso? Bem objetivo e claro, ok, beleza. Você fez isso, ele já monitorou, ok. Cor da fonte, enfim, ele não vai monitorar isso, ele não monitora o embelezamento da prova. Então, seja direto. Insira um gráfico. Não pediu o tipo de gráfico? Insere qualquer gráfico. De pizza, de linhas, colunas, enfim. O que você achar primeiro, você coloca. Por que, que eu estou falando isso para vocês, pessoal? São 3 horas de prova. Fala, nossa, professor, o dia inteiro fazendo prova. Não dá tempo, tá? Não dá, não dá. Essas 3 horas de prova são suficientes, tá? Para você não perder tempo também. Então, assim, não perca tempo com coisa assim, colocando florzinha, emoji, não façam isso. Então, pediu a mensagem de boas-vindas? Colocou lá, acabou. Entendeu? Fechou, ok? Vamos lá. Utilize o tema Vision nesse novo site. Então, vai ter lá a parte de temas aqui, ó. Aqui no canto esquerdo aqui da tela, ó. Ali, temas. Você vai clicar ali, procura ali o Vision. Clicou no Vision, pessoal, acabou. Atividade feita também. Fala, nossa, professor, mas é simples assim? É simples assim. A gente tem que lembrar, pessoal, que é uma inteligência artificial. Ela está pedindo para você a coisa, vai lá e faz, é direto e acabou, entendeu? Ela não fica medindo muita coisa. Que é totalmente ao contrário do que a professora Ana estava falando, né? No caso, que ela estava ali colocando, né, caprichando no site. Eu acho que vocês têm que fazer isso mesmo no site pessoal de vocês. Tem que caprichar mesmo, mas para efeito de prova, pessoal, é isso. Tá? Direto, rápido e simples, tá? Vamos lá, ó. Insira um vídeo sobre a história da matemática na página inicial. Então, o que você vai fazer? Tem uma parte aqui de inserir, ó, no Google Sites, e tem lá, ó, o sinalzinho do YouTube, o ícone do YouTube. Vai lá, clica inserir YouTube e coloca aqui, ó, na busca ali, que vai abrir para você, coloca lá, história da matemática. O primeiro vídeo que aparecer, pessoal, clica em inserir. Acabou também. Mesma coisa, pai bola, tá? Então, simples assim também, tá, pessoal?
Muito tranquilo. Outra coisa, coloque a foto de um matemático na imagem de um pequeno parágrafo. Não pediu um matemático? Coloca lá também na imagem, põe lá Aristóteles, Arquimedes, Galileu Galilei, enfim, coloca lá qualquer um, dá um enter e coloca a imagem. Pediu para você colocar também um texto? Coloca qualquer texto, ó. Coloca aqui um layout aqui assim, né? Aqui nessa parte aqui de layouts. E coloca assim, Arquimedes, um dos maiores matemáticos da história. Acabou. Também simples e direto, tá? Para fazer a prova. Simples assim, ok? Tá indo muito rápido, professora? Tá tudo bem, hein, gente? Todos vivos? Tá tudo tranquilo. Então, tá bom. Tudo tranquilo, pode continuar. Tá todo mundo prestando atenção, comentando. Tá bom, vamos lá. Então é o seguinte, então vamos ver o que ele vai pedir aqui agora. Ó. Acrescente uma nova página com o nome Matemática Aplicada. Então, como a professora Ana ensinou lá também, né? Então você vai clicar ali em páginas, né? No caso. Depois esse material, professora Eliane, eu vou disponibilizar para vocês, tá? Para eles poderem pesquisar, tá? Que às vezes não dá para enxergar, né, os prints de tela, mas vai estar disponível para vocês, tá, gente? Fiquem tranquilos. Então você vai ali em páginas, vai clicar ali no maisinho e vai colocar o nome, ó, Matemática Aplicada. Colocou Matemática Aplicada, põe lá. Põe adicionar. Pronto. Adicionou ali a página Matemática Aplicada, tá? Finalizou também, pessoal. Simples assim, tá? E é basicamente, pessoal, esses passos que eu coloquei aqui para vocês são os passos básicos que são pedidos com relação a Google Sites no nível 1, tá? Então, para o nível 1, com relação a Google Sites, vocês já estão mais que preparados, tá? Então, é simplesmente isso que pede. E na teoria também lá, é a mesma coisa que pede, tá? Então, aquele cenário ali do professor... Pode ser que mude alguma coisa, mas utilize o bom senso. Uma outra dica que eu dou também de ouro, pessoal. Faça o que a professora Ana falou. Tente criar o site de vocês, pessoal. Que quando vocês forem fazer a prova, isso daqui, nossa, vocês vão até dar risada. É sério. Fala assim, nossa, é só isso que é para fazer? Para adicionar uma página? Colocar um nome? Colocar isso? É simples assim, tá? E isso para os outros aplicativos do Google também, pessoal. Coloquem os aplicativos do Google na rotina de vocês, tá? E aí, quando vocês forem fazer a prova, vai ser muito tranquilo, porque vocês não vão estranhar nada, vocês vão saber onde que tá os botões, onde que coloca todas as atividades, então vai ser muito tranquilo para vocês, tá bom? Então, é a dica de ouro que eu dou aí, ok? Vamos lá. E aí, pessoal, quais são as vantagens e benefícios de possuir uma certificação do Google, tá, pessoal? Os diferenciais para a carreira de vocês, né? A aproximação com os alunos. Os alunos estão cada vez mais gamificados, tecnológicos, todos eles estão com tablet, estão de quarentena, então estão aí cada vez mais na frente do computador. Então, quando você tem essa fluência digital, quando você tem uma certificação Google, você consegue se aproximar do aluno e falar a mesma língua dele, tá? Outra coisa, fluência digital, pessoal. Então, assim, você não vai estranhar não somente as ferramentas do Google, mas se aparecer outras ferramentas que também são maravilhosas, você consegue colocar dentro da sua sala de aula tranquilo, tá? Tranquilo mesmo, tá? Melhoria do currículo também e possível aumento de salário, respondendo a professora Geni aqui. Sim, professora, com certeza, tá? Eu posso dizer isso para vocês com conhecimento de causa, tá? As certificações do Google me abriram portas enormes. Eu recebo diariamente relatos de professores do Brasil inteiro que não perderam o emprego com relação a essa coisa da pandemia, porque é um cenário catastrófico que a gente teve não somente em outras áreas, mas também na educação, sofreram reduções de custos aí significativas, e quem conseguiu manter seu emprego tinha conhecimento tecnológico, tinha conhecimento das ferramentas, tá? Então, sim, abre portas e ajuda também com o salário, tá? Referência entre os colegas é muito legal, pessoal, essa é a parte que eu mais gosto, tá? Que é ajudar as pessoas, tá? Então, assim, é muito bacana, a gente sempre tá ajudando aí as pessoas a inovar, tá? Compartilhar conhecimento e treinamentos também, complementa o slide anterior, então, é uma coisa que eu amo fazer, né, então até a professora Eliane, né, a professora Miriam também, que participou lá comigo no sábado de manhã, ela falou assim, nossa, mas levanta tão cedo, professor, eu amo fazer isso, é maravilhoso, é muito bom mesmo, que Deus me dê muita saúde para continuar fazendo isso, o resto da minha vida. Levar conhecimento a lugares remotos, pessoal, a gente dá treinamento, assim, cidades interioranas, né, que graças a Deus a tecnologia nos permite ir até lá, né, então pessoas que não têm acesso à tecnologia, ao conhecimento, a tecnologia nos permite levar o conhecimento às pessoas
que tem restrição de recursos, tá? Então isso é muito legal também, é muito gratificante. E usar a tecnologia para aproximar o aluno e a família, pessoal, principalmente nesse momento de pandemia. Você consegue ter um aluno que está ali prestando atenção na sua aula e a mãe que está tentando ajudar, então você consegue engajar, você consegue passar atividade prática para que a mãe ou o pai possa ajudar o filho ali, ou então você pode conversar com as pessoas que estão na casa. Na semana retrasada, tinha uma menina que estava um pouquinho antes de começar a aula, né? Ela estava comendo, acho que arroz doce, alguma coisa. Aí eu peguei e falei assim, para dar aquela quebrada de gelo, né, na aula, falei assim, o que você está comendo, Camila? Camila, o nome dela, muito bacana. Falei, estou comendo arroz doce, professor, que minha avó fez. Eu falei, ah, é, legal. E ela estava com a câmera ligada, isso que era mais legal ainda, né? Falei, legal, a sua avó está aí na sua casa? Falei, está sim. Falei, por favor, chame ela. Falei, qual que é o nome dela? Dona Silvia. Chame a Dona Silvia aqui para dar uma boa noite para a gente. A Dona Silvia veio até o computador e deu uma boa noite para a gente elogiou ela, o arroz doce que ela tinha feito. Então, o que é isso, pessoal? O que eu quero dizer com tudo isso? Humanização da tecnologia. A tecnologia permite humanizar, conectar, tá? Até os familiares que estão ali. Então, façam isso também. Fala, chama o papai lá, o papai está aí, chama ele lá. Eu sei que é complicado isso, né? Existem todos os da moeda, mas isso realmente aproxima mais, né, as famílias. Então, a Dona Silvia ficou toda contente lá, deu uma boa noite pra gente, apareceu lá na telinha, deu tchauzinho, foi muito legal, tá? Então, é uma das dos benefícios que a gente tem com a tecnologia. E aí, pessoal, criar um site e a sua fluência digital, tá? Então, a gente consegue fazer isso também de uma forma bastante efetiva. Deixa eu mostrar aqui para vocês, que também aqui é o objetivo da minha aula aqui, é mostrar o que eu criei, né? O que vocês podem fazer com o conhecimento que a professora Ana passou para vocês, tá? É o que vocês podem fazer aqui. Olha só, esse aqui é o meu site, tá? Que eu comecei também, eu estava falando com a professora Eliane, quando ela me convidou para fazer a palestra, professora Eliane, eu estou montando meu site ainda, como é que eu vou falar de Google Sites, professora? Aí que eu falei para ela, ela está aqui, não me deixa mentir, eu falei, eu vou lá e vou me colocar esse desafio, vou melhorar meu site, vou aprender mais, tentar compartilhar o que eu já descobri com as pessoas, tá? Então, é por isso que eu estou aqui, pessoal. Eu sou um aprendiz ainda, um interno aprendiz dentro do Google Sites e todas as ferramentas do Google, e estou aqui para mostrar para vocês o que eu consegui criar com as dicas também, que vai bem de conta que a professora Ana mostrou aqui na primeira parte da live. Olha só, eu criei esse aqui é o meu site, que está em construção ainda, mas já está no ar, as pessoas já estão visitando. Então, você pode colocar, ó, aqui está errado, tá vendo? Está sem um hífen, tá vendo? Eu já anotei aqui, tá vendo como a gente aprende? Então, tá sem o hífen aqui, que eu vou colocar, né, eu vou atualizar. E aqui você pode fazer, pessoal, pensando, por exemplo, no papel de professor que vocês podem, que vocês são, né, você pode fazer um portfólio da sua vida, do que você está desenvolvendo de projeto com seus alunos, né, e também abrir portas para vocês darem treinamentos, para vocês compartilhar o conhecimento que vocês estão criando junto com os alunos. Então, uma prévia apresentação, uma foto. Aqui eu coloquei os depoimentos dos professores que já fizeram treinamento comigo, né? Então, todos estão aqui, praticamente todos, né? Se eu esqueci de algum, depois eu preciso atualizar aqui, tá? As redes sociais, então isso você consegue colocar também, a sua página no Facebook, seu Instagram, seu LinkedIn, o seu canal no YouTube, o seu entre em contato, que você pode colocar através de um Google Forms, tá? E aqui, no sobre, né? Colocar aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Você pode colocar algumas frases de efeito, colocar uma imagem, colocar a sua história de vida, aqui eu coloquei minha história de vida aqui, tá? Então vocês conseguem colocar aqui de uma maneira bem resumida. Certificações que vocês estão tirando, então todas as certificações, inclusive dessa própria live, desse curso que vocês estão fazendo, então você consegue publicar aqui também através de imagem, colocar um pouquinho o que são essas certificações, tá? A formação acadêmica de vocês também, pessoal, vocês podem colocar aqui também. Então, a pessoa que visitar o seu site e também o aluno, você passa credibilidade para o aluno também. Mas fala, nossa, minha professora, olha só que bacana, né? As conquistas dela. Então, isso é muito legal. Então, você pode colocar aqui também as suas certificações, todas as suas, tanto de curta duração, também graduação, pós-graduação, mestrado, doutorado. Então, você pode colocar aqui também, fica bem legal. O que você está fazendo como, vamos chamar assim, no meu caso, como eu sou trainer, eu coloquei aqui os treinamentos que eu estou ministrando. E a grande maioria delas, aqui a professora Eliane vai estar aqui listada também, a professora Miriam, né, que são os treinamentos que eu estou fazendo com o pessoal, tá? Você pode linkar aqui tanto imagem,
quanto também colocar os links do vídeo para ir para o YouTube. Eu faço questão de publicar esses treinamentos também no meu canal do YouTube para ajudar cada vez mais professores, tá? Que está aqui também listado, tá vendo? Então, o print da tela que eu dou lá no dia, lá quando a gente está terminando o treinamento, né? Então, o pessoal fica até bravo comigo. Professor, a gente vai tirar print da tela, pelo amor de Deus, estou aqui toda descabelada, acabei de acordar. Falei, mas não tem problema não, pessoal. Põe aí, passa um gel aí e a gente tira o print aqui, tá? Lives e eventos, tá? Então, todas as lives que eu estou participando, que eu estou fazendo, eu estou colocando aqui também, tá? Então, o que eu estou mostrando aqui para vocês, pessoal? É um verdadeiro portfólio de todas as atividades acadêmicas, educacionais que eu estou fazendo Brasil afora, tá? Com relação ao levar conhecimento, não somente para aquelas pessoas que estão ali na live, por exemplo, comigo, como também compartilhar, às vezes, com uma escola que, às vezes, está interessado num novo professor, ou então fazendo um treinamento. Então, você tem o seu site para poder mostrar o seu trabalho, tá? Então, fica como dica aí para vocês, tá? E aqui estão todas as lives que eu já ministrei, né? Que eu participei também, né? Como convidado, então, como ouvinte, eu coloco aqui também. E aqui, ó, temos outras, tem outros, outros links, né? Então, metodologias ativas. Eu vou mostrar aqui, eu sei que meu tempo aqui já estourou, professor, em 6 minutos, mas é só para terminar de mostrar aqui, ó. Então, ó, por exemplo, o que você está fazendo com seus alunos? Tira foto lá do que você está fazendo, da dinâmica, da sala de aula, põe aqui o que você está fazendo. Então, aqui algumas metodologias ativas que eu já apliquei. Então, socialização final, fishbowl, aprendizagem baseada em projetos, peer instruction. Então, todas as metodologias ativas que eu apliquei com os alunos, eu coloco aqui também. Você consegue colocar para poder mostrar um pouquinho do seu trabalho, tá? Vamos lá, vamos supor que você está produzindo curso para a internet, quer vender, quer comercializar esses cursos. Também dá para fazer aqui, ó. Então, coloquei aqui, ó. São alguns cursos que eu tenho na Udemy, tá? Inclusive, eu convido vocês, se vocês tiverem interesse, visitar lá os cursos também, que são cursos que, tanto voltado para os alunos, quanto voltado para professores também. Aqui não está carregando, gente. Deixa eu até peço desculpas aqui. Deixa eu clicar novamente. Tá? Está um pouquinho lento aqui. Então, são os cursos que eu comercializo a preço bem acessível, né? No caso lá. Aprenda Google Jamboard do zero ao estratégico. Então, várias estratégias com Google Jamboard para engajar os alunos de todos os níveis, desde o nível infantil até graduação, pós-graduação. Como utilizar o Google for Education para as aulas mais dinâmicas. Então, aqui eu utilizo o Google for Education com metodologias ativas de aprendizagem também. Estilo startup de empreendedorismo, gestão de projetos. Então, são todos os cursos que eu tenho lá na plataforma da Udemy, tá? E aí, para finalizar, que eu gosto de deixar aqui também, são os materiais para download. Então, vamos supor que você produziu um material, o material ficou legal, as pessoas querem utilizar esse material, você pode disponibilizar esse material também vinculado no seu Google Drive. Então, você consegue colocar um botão aqui, onde a pessoa pode fazer o download desse material. Às vezes, os alunos também. Os alunos falam, ah, professor, onde que está o seu material? Ah, está o meu site aqui, vai lá e faz o download. Então, também fica bem legal. Então, todos os materiais estão aqui também. E aí, para finalizar, estava esquecendo aqui. Aqui, pessoal, você pode deixar um link para que as pessoas possam fazer um depoimento do seu trabalho também. Isso é muito bacana. Então, você pode preencher um formulário aqui. Nesse caso aqui, eu deixo um formulário onde a pessoa coloca alguns dados, se ela permite eu compartilhar nas redes sociais, né, esse depoimento, junto com uma foto. Então, é um padrãozinho que eu uso lá. E aí, eu coloco elogiando a pessoa que participou de um treinamento e tal. Inclusive, já faço o convite aqui para vocês, pessoal, se vocês quiserem fazer um depoimento desse treinamento, ou então, se você me conhece de outra rede social, vocês podem colocar, preencher esse formulário que eu vou ter o maior prazer de compartilhar aí as informações de vocês aí nas redes sociais, tá bom? E aqui, contatos e redes sociais, tá bom? Então, esse aqui é o meu site Simplório. Vocês vão ver, pessoal, assim, é uma coisa que eu me cobrava muito. Ah, mas o site do fulano tem uns negócios assim, fazendo estrelinha, tem vídeo, tem GIF. Eu falo, pessoal, começa com o básico. Eu comecei fazendo o básico. Façam o básico e depois vocês vão explorando, tá? Não se cobrem tanto. Comecem, né? Faço igual a professora Ana falou muito bem aqui, né? Comece a montar o seu site, entendeu? Que com certeza daqui a pouquinho você vai estar voando aí com o Google Sites, tá bom? É isso, gente. Muito obrigado pela presença de vocês. Nós que agradecemos, professor Júlio. Muito obrigada pela sua contribuição aqui, por compartilhar os seus conhecimentos aqui conosco. E com certeza, né, esse
Hoje a gente tem que compartilhar mesmo, né? Não tem que ficar guardando para nós o que a gente sabe, né? Eu acho que o importante é isso, é compartilhar para que todos tenham oportunidade, né? De também experimentar, de utilizar esses recursos. Então, tem muitos elogios aqui, mas antes da gente começar a responder aqui algumas perguntas que surgiram, vamos ver mais um episódio do professor Felipão. Aí vão tomar uma aguinha e aí depois a gente retoma aqui todo mundo junto, tá bom? Tá bom. Vamos lá, Felipão. Entra aí. A gente precisa conversar. Colando na prova, hein? Quer dizer que tu tava procurando no Google e mandando SMS pro coleguinha as respostas, é? Que bonito, colando, né? Tá suspenso. Bonito, hein? Que bonito. Fazendo memezinho, fazendo cards durante a aula. É isso mesmo? Gosto de fazer uma brincadeirinha, gosto do meme, né? Sou eu, o engraçadão da turma, né? Tá suspenso. Então quer dizer que foi o senhor que trouxe a bola pra jogar em futebol no recreio? Foi o senhor? Deixa eu ver se eu entendi. Nunca gostou de educação física, mas agora o senhor quer jogar bola. Mas é atleta. Interessante. Tá suspenso. Então tu falou um palavrão. Pra todo mundo ouvir. E aí agora tu quer me dizer que tu achava que tava no mudo. Uhum. Mas a aula era presencial. Como é que vai estar no mudo? Está suspenso. Então quer dizer que o senhor tossiu na frente da professora. Bonito, hein? A professora está ali na sala, o professor chorando, desesperado. O senhor tossindo na cara dela. Está suspenso. Então o senhor estava sem máscara pelos corredores da escola. O senhor, por acaso, é algum aventureiro? O senhor é algum aventureiro desses programas de televisão? Ou o senhor está querendo acabar com a raça da humanidade? Andando sem máscara por aí. Está suspenso. Deixa eu ver se eu entendi isso aqui. Tu está vendendo máscara dentro da escola. Vendendo. Uhum. E pior ainda é que e tu permite que as pessoas experimentem no banheiro da escola as máscaras? Não. Tá suspenso. Então o senhor estava emprestando o seu lápis para o coleguinha. Não sabe que não pode? Não pode emprestar o lápis? Nunca foi um bom samaritano. E agora é o generosão da turma? Ah, eu vou emprestar, mas sabe que não pode? Que é transmissível, tá suspenso. Isso é verdade? Que você emprestou a sua garrafinha de água para o colega? O que tu tá querendo? Acabar com a humanidade? Quer acabar com a raça humana? E a tua colega nunca bebia água, agora ela quer beber água na tua garrafa. Agora parece uma alface hidropônica, quer tomar água. Tá suspenso. Então, quer dizer que o senhor estava fazendo bullying no Meet da turma. Fazendo bullying. Nesta escola, nesta casa, nesta instituição, nós não admitimos esse tipo de conduta. Não admitimos bullying, nem no Meet, nem pessoalmente. Está suspenso. Ninguém tem paciência comigo. Não precisa falar mais nada. Só que some daqui. Some daqui. Gente, muito bom. Muito bom. Muito bom. Momento de descontração. Muito bom, Felipe. Maravilhoso. Né? E agora, nós vamos para o nosso... No final, né?
Então, a Ana, eu acho que tem uma surpresa aí, hein, Ana? Abre teu microfone aí, vamos lá, Ana. Nós estamos esperando a surpresa aqui que tu trouxe para nós. Eu acho que quem tem que dizer a surpresa é o Júlio, já que ele que tratou desse assunto, eu só assino embaixo, tá, Júlio? E será, pessoal? O pessoal está Ai, ai, ai. perseverante até o fim, Eliane? Gente, está todo mundo aqui. É só. E Gente. você sabe. Então. Quem sabe faz ao vivo, né? Mas eu não. Qual que era o. Não, eu sei da regra. A regra eu lembro a regra. A regra é o seguinte, né? Se você participou aqui no chat, né? E respondeu a pergunta, né, professora Eliane? A coisa. E aqui. E se. Qual que era a. Entrou no Classroom e respondeu as duas questões que estavam lá. Isso, exatamente. Exatamente. E que está agora também, né? Aqui, até agora aqui no. Na. Até agora aqui, isso mesmo, até Isso, agora aqui na exatamente. live. Participou da live desde o início. Perseverou do início ao fim, Isso, interagiu exatamente. respondendo a questão, respondeu corretamente, sinal que estava prestando atenção, né? Porque Isso, senão podia ter exatamente. errado, né? É. E vai ficar até o fim, louco de curioso sobre o que seria, então, para essa pessoa, essa única pessoa, ou duas, Eliane? Podemos, se tem dois, a gente pode dar para dois, você que sabe. Então, para essas duas pessoas Nós temos. especiais, maravilhosas, dedicadas, né? E totalmente já preparadas para ser Google Educators, para essas duas pessoas, nós temos um voucher que paga o primeiro exame, que conforme o professor Júlio disse, o primeiro exame é R$ 15, Júlio. São 15 10 dólares? dólares. 10 dólares. 10 dólares. 10 dólares. Isso. 10 Então, é dólares. uma ajudinha ali para alavancar a Ó. carreira de Google Muito Educator. Aí. legal. É isso aí. Quem Muito será? legal. Quem será? Tu vai dizer Quem quem será? foi agora, Eliane, ou tu vai analisar em casa depois de dizer? Nós vamos ter que analisar e depois a gente coloca ali no Face, porque tem, eu vi, eu entrei agora lá no Classroom e tem um monte de professores que responderam. Que E agora bom. nós vamos ter que analisar aqui na live quem ficou, daqueles Do professores que início ao fim, responderam, do início quem ao fim. estava desde o início ao fim, né? Para a gente poder avaliar e depois a gente dar o retorno. Tá bom? Boa Muito bom. sorte, então. Eu queria falar uma coisinha também. Vocês sabem que ter um site não é fácil, né? Tu tem que trazer qualidade para o teu site, principalmente um site, por exemplo, que nem esse, Jovem RS, que é da Seduc, né? Ou de uma empresa ou de uma escola, né? E essa pessoa ou essas pessoas que cuidam do site, colocam conteúdo no site, observam a qualidade desse conteúdo, buscam inovação, essas pessoas são chamadas de curadores de conteúdo. E a curadoria de conteúdo é uma das novas profissões que vieram, né, com toda essa tecnologia e tem muitas possibilidades para esses novos profissionais. Então, nós gostaríamos também de mostrar que a Escola Digital, que é uma das nossas parceiras, está disponibilizando um curso gratuito de curadoria. E eu coloquei para vocês ali no nosso novo site o link do site Jovem RS na página Cursos e Formações. Daí vocês vão observar lá que tem várias oportunidades de cursos lá no site, e principalmente esse, que abre até uma nova carreira para as pessoas. Eu, por exemplo, quando me aposentar, eu acho que eu vou seguir essa carreira, vou continuar trabalhando, né? Aí, E legal. fazendo isso aí, que é uma coisa que eu gosto de fazer. Então, eu gostaria que vocês também olhassem lá e aproveitassem essas oportunidades que estão surgindo com essas novas ferramentas, né? Não tão novas, mas ferramentas que agora a gente está se apropriando a todo vapor, né? Então, olhem lá que tem muitas possibilidades. E quero dizer também que fiquei um pouquinho triste, porque ninguém perguntou nada, sinal que não prestou atenção.
ou que não tinha dúvidas, ou porque não se interessa no assunto. É, tem três possibilidades, né, Eliane? O que, que tu acha? Não, tem perguntas aqui, sim, eu estou vendo aqui, porque tem algumas que foram respondidas já, né? Tá? É, mas tinha algumas perguntas no Google Site, do Google Site aqui. Deixa eu ver se eu acho alguma aqui que não foi respondida. É, professora Eliane, eu vou ter que pedir licença para vocês, que eu acabei de ver uma mensagem aqui do meu coordenador aqui na instituição, e eu vou precisar entrar numa reunião pedagógica de caráter emergencial aqui, para falar a verdade, para tirar algumas dúvidas. Mas eu queria pedir, agradecer mais uma vez imensamente, me desculpe ter que sair assim, mas eu queria só pedir duas coisas. Eu coloquei aqui para o Edson, né? É um link de um forms para poder avaliar a minha palestra, no caso, né? Para que eu possa reportar isso para o Google, né? Então, eles pedem para que a gente possa passar esses reportes, né? Então, se vocês puderem preencher, por gentileza, me ajudaria demais, tá? E também, para quem quiser deixar um depoimento também lá para mim, eu vou deixar o link aqui também, que é lá do próprio site mesmo. Deixa eu só colocar aqui. Eu vou colocar o link do site mesmo, Edson, aí o pessoal fica à vontade para entrar lá. Tá bom? Coloco no Muito do, obrigado, do seu site, Ana, do seu site eu já coloquei no chat, viu? Ah, então tá. Então é esse mesmo. Tá? É só clicar ali, preencher formulário. Então tá bom, então. Obrigado, muito obrigado. Então tá, nós que agradecemos. Parabéns, Júlio, adorei. Muito bom. Eu tô vamos fazer, vou fazer o exame. Então, vamos lá, vamos fazer. Viu, assim. Motivou a Ana a fazer o exame agora, bora lá. Eu vou. Vamos lá, vamos todo mundo obrigado, certificar professor aí. Júlio, muito obrigado mesmo pela sua participação aqui. Eu que agradeço. Né? Fique com Deus. Valeu obrigadão mesmo. Até a próxima. Com Deus. Tchau, tchau. Até a próxima, tchau, tchau. Tchau. Obrigada. Então, deixa eu ver se tem alguma pergunta aqui, ou quem sabe depois a gente dá uma olhada aqui no chat e coloca as respostas ali embaixo, né? Ou no próprio, porque a gente está dentro do nosso horário, né? E tem mais ainda, tem um vídeo de encerramento aqui também, e antes da gente passar esse vídeo de encerramento aqui, né? É um vídeo até assim que o professor Edson quer falar do vídeo, alguma coisa? Posso falar, sim. Primeiro, boa tarde a todos. Eu estava aqui sendo privilegiado mais uma vez, né, em assistir, né, os profs ministrantes maravilhosos. Ana, parabéns. E o prof. Júlio também. Ele vai assistir depois, com certeza, os nossos últimos momentos aqui da live. Não vou embora, tem mais emoções. Antes, um recadinho da nossa coordenadora da 27ª Coordenadoria. Ela pediu desculpas, ela iria participar conosco, mas ela foi chamada para uma web com o secretário, né, de educação, de urgência, e pediu desculpas por não estar participando, mandou um abraço para todos e agradeceu. Tá? E sobre o vídeo, gente, né, eu gostaria de primeiro agradecer, porque é a última live, né? Então, não em tom de despedida ainda, porque ainda temos coisas depois do vídeo, né? A gente tem mais mensagens. Mas, assim, ó, todos os ministrantes que não estão na live hoje, mas estiveram em vários encontros, foram 9 lives. Isso, com certeza, cada um dos ministrantes trouxe a sua experiência, né, de professor para professor. E essa experiência é aquela experiência que aproxima, é aquele ensino que, na verdade, é uma troca, né? É uma aprendizagem, um ensino e aprendizagem. E a gente vai trocando com os colegas. É aquele papo de corredor, de aquele prof, vem aqui na sala me ajudar, né? Como alguns profs fazem, né? Chama o outro lá na sala para dar um help, para ajudar a dimensionar o projetor, ajudar a ligar os equipamentos. Então, aquele help de professor para professor foi o que a gente tentou fazer nessas 9 lives. Então, agradecer a todos os ministrantes, eu faço questão de citá-los aqui, a Jéssica, o Marcos, o Paulo, a Eunice, o Wagner, a Miriam,
a Simone, o Felipe, o Alberto, a Zuleide, a Eliane, a Jussiane, a Ângela, o Nelson e, é claro, né, hoje nós temos a Ana e o professor Júlio. Então, obrigado a todos os ministrantes e, principalmente, gente, a vocês que estão nos assistindo, que nos assistiram todas essas lives, quem assistiu uma só, quem vai assistir várias, quem vai lá no, na página do NTE para assistir as outras depois, a página está recheada de conteúdos. Então, só tenho que agradecer a todos vocês. Eliane, quando tu quiseres, eu passo o vídeo. Antes de você passar o vídeo, deixa eu só passar a mensagem da novidade. Ah, claro. Né? Acho que daí depois a gente encerra com o vídeo. O que, tá que tu bom, acha? Tá. Vamos fazer assim? Ótimo, perfeito. Então tá. Deixa eu passar a novidade aqui, então. Pessoal, a novidade é essa. E vem aí o segundo Steam Party RS 2020, tá? Então, vai ser na região da 5ª CRE Pelotas e 27ª CRE Canoas. Quando? 15 de outubro a 20 de dezembro. Ele vai ser online, certo? A segunda Festa da Ciência, Tecnologia, Engenharia, Arte e Matemática do Rio Grande do Sul. Ela visa fomentar o movimento STEAM, promovendo um hackathon entre alunos e professores das escolas da 5ª e 27ª CRE. Neste evento, os alunos serão desafiados a elaborar projetos com a finalidade de promover suas regiões e escolas. Durante o processo, teremos uma seleção de 15 projetos que passarão por rodas de conversa com professores e alunos para estimular e orientar o desenvolvimento de seus respectivos projetos. Então, quem está coordenando a segunda Steam Party RS é a professora Simone, do NTE Pelotas, da 5ª CRE, e o professor Wagner, da Escola Básica Santa Rita, 27ª CRE. Então, vamos lá. Professores da 27ª estão todos convidados. Quando abrir o edital, nós vamos lançar. Estão todos convidados para participar, ok? Uma bela notícia, né? Nossa Maravilhosa! Senhora, nossa, que coisa incrível! Parabéns! Que saudade dos festivais! O ano passado nós tivemos tantos, né? Que saudade! Pois é! Sim. Mas a gente tem que fazer uma coisinha assim para não ficar... Mas para o ano de 2021 vamos reorganizar tudo, né, Ana? Isso. Então, agora vamos ao vídeo, que é uma homenagem, né? Criatividade aí do professor Edson. Vamos lá, professor Edson. O vídeo, ele fala por si só. Ele pega um apanhado de todas as lives e aí o restante vocês vão ver. Sua lição que faz tão bem pra mim. Agradecer de coração por você ser assim. Legal ter você aqui. Um amigo em que eu posso acreditar. Queria tanto te abraçar. Alcançar as estrelas não vai ser fácil, mas eu te pedi. Você me ensina como descobrir qual é o melhor caminho. Foi com você que eu aprendi a repartir tesouros. Foi com você.
dizer que eu aprendi a respeitar os outros. Legal ter você aqui, um amigo em que eu posso acreditar. Queria tanto te abraçar, pra mostrar pra você que eu não esqueço mais essa lição. Amigo, eu ofereço essa canção ao mestre com carinho, pra mostrar pra você que eu não esqueço mais essa lição. Amigo, eu ofereço essa canção ao mestre com carinho. É isso, gente. Muito obrigado. Difícil não se emocionar. Lembrou das formaturas agora no final do ano. É mesmo, muito, muito lindo mesmo, assim, emocionante mesmo. Essa música, assim, ela traz uma coisa linda também. E eu só tenho assim, a agradecer a todos os professores da referência da 27ª CRE que nos apoiaram, aos gestores. Né, todos que estiveram aqui nos apoiando até em todas as lives, compartilhando, vieram aqui e trouxeram a sua contribuição. Então, assim, ó, foi uma, eu digo assim, ó, uma coisa que aconteceu no NTE, aconteceu na 27ª, que eu acho que vai ficar para a história, e nós não podemos parar e vamos continuar, vamos pensar em outras formações nesse sentido. Obrigada. Não vou citar o nome de todos, que eu posso me esquecer de alguns aqui, mas obrigada mesmo, de coração. Amo todos vocês. Ana, você quer... Obrigada, Ana, também, né, pelo seu apoio, sempre nos apoiando, nossa representante lá na SEDUC, sempre aqui nos dando apoio para nossas formações, para nossos professores. Muito obrigada, Ana, obrigada, Edson, pelo teu apoio também, tá? Nosso parceiro, nosso novo parceiro da NTE, já fazendo história aí. Vamos lá. Ana, quer falar, Ana? Agradecer, é um privilégio de ter estado com vocês, vocês são maravilhosos. Admiro muito o que vocês estão fazendo, vocês na 27ª, que não pararam um minuto, estão sempre levando a inovação, a criatividade, empolgando seus professores, que também são bem ativos, eu já percebo isso. Então, parabéns, olha, que eu sempre digo para os meus alunos que ninguém nos tira o conhecimento. Eles podem nos tirar uma fortuna, podem nos tirar um prêmio que a gente ganhou, uma roupa bonita que se comprou. Agora, o conhecimento, ninguém nos tira. Então, por favor, passem isso para os alunos de vocês, que eles estudem, que este é o caminho, este é o caminho, né? Para ser alguém. Certo? Obrigada. Eu deixei o site ali, vocês já têm o link, e eu deixei o site com bastante informações, botei até recadinho do professor Júlio, E vou alimentar ele com algumas coisas que eu tenho esquecido, e daí de vez em quando vocês dão uma olhadinha nele, tá, pessoal? E ó, depois vocês podem até mandar para nós o link do site de vocês, daí eu vou postar lá no site Jovem RS. Certo? Um beijão para todos e obrigada. Obrigada, obrigada mesmo. Um agradecimento especial à nossa coordenadora, Soninha Rosa, que não. Ela iria estar em nossa live hoje, né? No fim ela não conseguiu, a gente sabe que a demanda é grande na secretaria, então, mas ela sim, sempre nos apoiou nos nossos projetos, então um agradecimento especial para ela, sim,
A Michelle é a também nossa líder. Está acompanhando, né, desde o início. Né, a Michelle também, a nossa coordenadora pedagógica, que está sempre aqui nas lives nos apoiando e nos apoiando nossos projetos. Muito obrigada mesmo. Tá? Um beijão. Obrigado, gente. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Até a próxima série.